Graças a Deus. Graças a Deus. Deixa eu arrumar aqui, gente. Tava uma briga aqui com a internet. Não, agora não tem como não, porque precisa entrar as pessoas primeiro, né? Ah, esqueci de compartilhar. Peraí, vou compartilhar a live. Esqueci de compartilhar a live, gente. Peraí, vai ficar só um pouquinho fora do ar. Cadê? Onde é compartilha? Cadê, Raquel? Onde é compartilha, Raquel? Ixi. Peraí. Não, aqui não. Não. Ah, aqui. Compartilhar. Pronto, live compartilhada. Aí sim, galera. Fala, Cristiano Couto. Abriu a live hoje, hein? José Roberto, Zadox, Samir, Leandro Joca, tudo jóia, Daniel Oliveira. Beleza, gente? Um forte abraço aí. Bora começar essa live, hein? Vai ter coisa boa hoje, olha. Que maravilha, hein? Ai, meu core, que jogão, hein, gente? Que jogão, hein? Ai. Que jogão, hein? Pois é, gente. Vamos já começar essa live. Agora deixa eu só terminar aqui de fazer os compartilhamentos. E aí, Gene Clécio, Daniel Oliveira, Henrique, Alan, Dorflex, Thiago Paes, Arthur Vargas, Rai Games, César Barros, Sávio. Tranquilo, gente. Sejam bem-vindos. Luiz Lima, tranquilo, beleza. Ó, aí sim, Luiz. Thiago. Tudo jóia, Ricardo Júnior, Diego, Mark Vins, Rômulo, Leonardo Fusaro, tranquilo. Zerou o GTA V aí sim, parabéns. Caramba, da hora, hein? Gustavo aqui. E aí, Gustavo, tranquilo? Fala, Jader. Tem Play 2 sim. Espera aí que daqui a pouco a gente mostra na live. E aí, Rodrigo, William Nascimento, Rafael Costa, Gustavo. Valeu, Dorflex Retro Game. Obrigado pelo like, hein? Raquel tá aqui. Daqui a pouco ela vem aqui pro lugarzinho dela. E aí, Emanuel? Tudo jóia? Boa noite. Beleza? Daqui a pouco, hein? Logo mais. Logo mais. Logo mais, Raquel está aqui no seu lugar. Lugar de origem. Deixa eu só dar uma atualizada aqui, gente. Já vamos começar a live, hein? Sem demora. Pronto, Raquel, aí tu põe aqui essas coisas aqui, por favor. Tá bom? Mas já tá. Esses daqui mesmo? Esse dela é partinho já. Já? Ah, então beleza. Mas aqueles ali não. Tá bom? Vamos então? Vamos. Pessoal, valeu pela presença, viu? Obrigado aí pela audiência de sempre. Deixa eu ver quem mais que chegou aí. Fala, Ailton. Tranquilo, beleza? Rafael Costa. Tem cabo sim, ó. Bruno Vacaro, beleza. Ariane, Tio Índio, Thiago Feliciano, Mark Vikings, Henrique, tranquilo aí, beleza. E aí, Clédina, André, tudo jóia. Will, quer dizer, César Barros. Beleza, gente. Sejam todos bem-vindos aí. Deixa eu pegar aqui a minha iluminação. Estamos no escuro aqui. Deixa eu pegar aqui a iluminação. Ligar a luzinha de sempre, né? E já vamos começar a live sem demora, hein? Hoje a live sem demora, gente. PSP, vamos ter também. E aí, GG. Rodrigo. Rodrigo Louco. O Alisson, tudo jóia. É, Thiago Elton. Francis. Boa noite.
Vai ter, galera. Vai ter consoles hoje e jogos, tá? Vai ser aquela live com muitos videogames, como sempre, né? Vocês viram o título da live hoje? Vários games nessa live, né? E exatamente como o título diz. Deixa eu carregar aqui o celular, que ele tá quase morrendo. E colocar aqui a nossa luzinha para funcionar também. Deixa eu ligar ela aqui. Ó! Oh! Ligado! Hoje teve correria gamer, hein, gente? Tô meio sumido aí. Correria danada. E aí, Júnior, Samuel José, Arthur, Danilo, tranquilo. Zerou. Cedu, comprei uma fonte duvidosa pro meu NES. Ele não ligou. Será que é o console ou a fonte? É, aí não sei, hein. Mas você teria que ter comprado comigo, né? Que eu mando os negócios testados e funcionando. Aí você não ia ter dúvidas, né? Mancada, hein? Deixa eu ver aqui, próximo. E aí, Rodrigo? Não, não é leilão, são vendas. Fala, Danilo, tranquilo. João Leonardo, Alisson. Beleza. Fala, Dark People. E aí, Gimar? Esse aí não tem, não. Fala, professor Ivaldo. Vídeos variados. Vanessa. Tranquilo aí. E aí, Evanilson. Pessoal, sejam todos bem-vindos. Obrigado pela presença, tá? Hã? Não, eu só compartilhei nos status. Aí o resto tu compartilha, por gentileza, tá? Aí a Raquel vai compartilhar aí. Também compartilhem, gente. Vamos dar uma força aí, dar uma compartilhada, tá joia? Chame um amigo para assistir a live. Vocês vão dividir o frete com ele. Lança jogos de Play 3 para nós daqui a pouco já, hein? E aí, Nostalgia Retro Relíquias. Tudo joia, beleza? Spot Game tá sumido, hein, cara? Beleza, Uel? E aí, Pablo? O Alisson? Beleza? Pessoal, bora chegar nos nossos primeiros 100 likes. Bora dar like aí, vamos dar like, vamos chegar nos nossos primeiros 100 likes, beleza? Dá aquela força de sempre. E bora começar essa live aí, gente. AR Marcenaria, tudo jóia. Pessoal, vamos ter jogos, novidades hoje de Play 5, Play 4 e Play 3, hein? Se liguem aí. De Super Nintendo também, desculpa. Super Nintendo também tá ali, ó. Novidades, Play 3, Play 4 e Super Nintendo. Tá bom? E tem mais algumas surpresinhas aqui também. Joia? Boa noite, focando na rifa do Neo Geo, Matheus. É isso aí, cara. Pessoal, não sei se vocês souberam, mas a ação que tá tendo agora é de 5 Neo Geo, tá? 5 consoles Neo Geo. E tem 3 prêmios pros 3 top compradores. Tá bom? Daqui a pouco eu vou explicar melhor. Quem ficar em primeiro lugar de top comprador ganha um prêmio. Quem ficar em segundo ganha outro. Quem ficar em terceiro ganha outro. Entendeu? Então super vale a pena, né? Porque aí você com top comprador, você garante um item e ainda tem a possibilidade ainda de ganhar mais alguma outra coisa aí no sorteio, né? Por exemplo, na acho que foi nesse último sorteio que teve agora, o top comprador ganhou um sorteio também, levou um dos Nintendo 64. E aí, Sávio, tudo jóia? Thiago, Cleuton, beleza? Grafite SP, Jader Rocha, Ailton Moura, Vitória, Rodrigo. Coloca aí, por favor, Raquel, tá? O link da ação daqui a pouco já. Daqui a pouco a Raquel já vai colocar o link da ação, tá bom? E aí, Voodoo, tudo jóia? Eu explico melhor pra vocês, eu mostro ali e tudo mais. E aí, Cláudio Pires? Ó, gente, daqui a pouco eu já vou mostrar esses itens aí, tá bom? Ó, jogos de 64, eu acho que vai dar tempo sim, vamos mostrar jogos de 64. Me lembrem, tá, gente? Me lembrem, tá? Ó, eu tô com a caixa cheia aqui, tá? Aqui temos uma caixa de Pandora, ó, lotado de jogos de 64. Beleza? Sovaco de cobra, beleza? Tranquilo aí. Bom, valeu, galera. Obrigado pela presença de todos. Deus abençoe a cada um. Forte abraço aí. Poxa, gente, vamos deixar like aí. 60 likes só. Não acredito, hein? Temos mais de 150 pessoas assistindo aí. 60 likes. Bom, tá chegando 100 likes aí. Aproveita enquanto o like é de graça, hein, galera? Quando começarem a cobrar. E aí, Luiz? Luiz Fabiano.
E aí, Rafael Carlos Bax, beleza? Joia, gente, vamos começar então? Vomitão, lembrando, ó, vocês, quem é novo aí na live? Tem gente nova aí na live? Tem gente nova na live hoje aí? Ó, a Raquel acabou de colocar o link da ação, tá bom? Nos comentários aí, beleza? Daniel Oliveira é novo, Rodrigo Louco é novo. E aí, Davidson, e aí, o Guidan, Thiago Paz é novo, Henrique é novo, Arthur é novo, Felipe Borges é novo. Eita, tem muita gente nova, hein? Thiago é novo, Wesley é novo, Samir, e aí, William Nascimento, Clayton, tranquilo. E o Guidan é novo, hein? André Teles, Evandro Teles, Elion Play, Elias Paz. Matheus Medeiro. Tá acompanhando a ação, tá a fim de ganhar. Opa, vamos fundo aí. Fala, William. E aí, Pablo? Antônio José, William. Leonardo Patrocínio. Tranquilo, gente. Joker Play. Tava sumido também o Joker Play, hein? Bora, galera. Bora começar então. Hoje vamos ter jogos, consoles e acessórios, tá bom? Vão ter também joguinhos de feirinha. Beleza? E a gente vai vendo aqui o que mais vai mostrar, tá bom? Vai ter de tudo um pouquinho aí, beleza? Eu te vi num vídeo aleatório no Facebook, moro no Itaim Paulista. Valeu, Henrique. Então já começa a seguir aí o canal, hein? Beleza, gente? Ó, falta 22 likes para 100 likes, hein? Vitória falou: já conhecia, mas eu sumi por uns tempos. Mas por que, Vitória? Por onde tu andastes? E aí, Jader? Top a rifa, beleza. Ó, galera, vamos lá então. Como é que funciona aqui a live? Eu vou mostrar para vocês os itens, tá? Vou mostrar para vocês os itens. O valor que eu falar aqui do item não está com o valor do frete incluso, beleza? Ainda tem o valor do frete, beleza? Eu vou falar aqui a Cavaleiros do Zodíaco e vou falar o preço. Depois que eu falar o preço, se você tiver interesse em pegar ele, você vai colocar CDZ meu, Cavaleiros do Zodíaco meu. Você vai falar o nome do item. Tá bom? Pode ser abreviado, pode ser de uma maneira que a gente entenda. E meu, tudo na mesma frase, tá, joia? Tem que estar tudo na mesma frase, não pode ser picotado. Tipo, Cavaleiros do Zodíaco, aí você envia. E depois você envia aí embaixo, meu. Aí a gente não considera, tá, joia? Se atentem às regras, beleza? Para não perder itens. Depois de você reservar o item aqui, né? A primeira pessoa que falar no chat aí que o item é dela, tem a preferência, tá bom? Tem a preferência da reserva. E em seguida você já me manda mensagem no meu WhatsApp, que está aí no comentário, no, no, na descrição da live. Na descrição da live, que eu já estou com vício de linguagem de falar nos comentários, mas é na descrição da live, tá bom? Tá aí o meu WhatsApp. Aí você me manda mensagem e fala: sou fulano de tal, peguei tais itens, me calcula o frete aí, tá bom? Que tem o valor do frete, beleza? Ainda. Se você pegar só um item aqui de repente e achar que não vale a pena enviar ou pagar o frete para enviar um item ou dois, sei lá, pode fazer carrinho. O que é o carrinho? Você deixa o item pago, deixa o item pago, beleza? E a gente guarda aqui para você. E aí você nas outras lives vai pegando mais itens, que tem live terça e quinta, sem falar os videozinhos que eu mando todo dia de itens à venda e também os status, né? Aí você vai pegando coisa, vai juntando aí depois e vai pagando, né? Depois você só acerta o frete que eu mando um lote para vocês aí, vai uma carreta de games. Tá joia? Dá para fazer assim também. Tá bom? Mas nessa categoria de carrinho não pode trocar item e não pode desistir dos itens, tá bom? Senão aí você prejudica toda a cadeia de suplementos aqui do Cedo Games. Tranquilo, gente? Toda a cadeia de abastecimento gamer é prejudicada se fizer algo do tipo. Tá joia? Então, vamos começar. Vamos começar aí a live. E lembrando, gente, que os itens da live que vocês reservarem, o pagamento já é para o dia seguinte, tá? Então, vocês compram hoje de boa aí, vão dormir sossegados e pode pagar até amanhã, tá bom? Todos os itens da live é dessa maneira, tá joia? Vamos então? Vamos começar? Vamos começar então? Red Dead, não temos Red Dead, tá em falta, tá escasso, mas eu vou procurar, viu? E aí, Rafael Fagundes, Jader Rocha,
Tranquilo aí, gente. Pessoal, sejam todos bem-vindos. Fala Antônio José, Sávio, Daniel Santos. Cedu, me tira uma dúvida. A pessoa paga para mandar por correio? Ó, eu mando o mais barato e o mais rápido possível, tá bom? Pode ser correio ou pode ser transportadora, beleza? Eu sempre prezo pelo mais barato e rápido. Tá joia? Fiz uma pergunta no Zap e você não me respondeu. Rafael, até amanhã eu respondo vocês aí, gente. Ó, eu tô meio atrasado. Hoje eu tive que fazer uma correria, tá? Fiquei o dia todo fora, então o atendimento tá meio atrasado, beleza, gente? Amanhã, no decorrer do dia, até a noite eu consigo pegar vocês. Vai demorar um pouquinho, mas eu vou pegar um por um, tá joia? E eu também fiz uns videozinhos curtos aí que viralizou. E aí o pessoal entupiu minhas mensagens, meu WhatsApp aqui de mensagem, ó. Sem brincadeira nenhuma, eu acho que hoje a gente deve ter respondido mais de 3 mil contatos e não conseguimos pegar todo mundo. E amanhã ficou mais muita gente ainda para responder. A gente tá aqui, ó, eu tô cada vez menos cabelo. Não sei se vocês estão percebendo. Tô com cada vez menos cabelo. Joia? Vamos então? Galera, obrigado pela presença de todos. Bora começar aí sem likes. Valeu, pessoal. Obrigado aí, viu? Obrigado. Sem likes aí, e é nóis. Vamos então, gente, ó, vou fazer o seguinte, ó. Toda live, né, eu começo com PlayStation 3. Temos muitos jogos de Play 3. É o favorito de vocês aí nas lives, são os jogos de Play 3. Então a gente vai pegar um pouco de jogo de Play 3, depois a gente muda para outras coisas, depois a gente volta de novo para jogos de PlayStation 3, tá bom? Ó, Raquel vai ver ali que a gente vai dar um gás na ação, tá bom? A gente tá com ação de 5 Neo Geo. 5 videogames Neo Geo, tá bom? O número é apenas 25 centavos. Você concorre a 5 Neo Geo. A gente vai ver daqui a pouco, tá? Qual número, quais números que estão disponíveis ali pra gente fazer números sorteados aqui na live, tá bom? Vamos então, ó. Deixa eu só explicar Rapidex aqui pra vocês como é que funciona o negócio aqui, gente. Ó, vão ser 5 Neo Geo, tá bom? Essa ação. O prêmio número 1 vai ser esse Neo Geo Front Loader, um Neo Geo CD Front Loader. Ele sai uma gavetinha aqui, ó. Esse aqui é o mais difícil dos Neo Geo CD, tá bom? De conseguir. E ele é mais valioso também por ele ser Front Load, tá bom? Ele tá com o manual, tá tudo bonitinho, beleza? Esse aqui é o prêmio número 1. Vão ser 5 prêmios, tá? Não, na verdade vão ser 8 prêmios, mas os que vão ser sorteados vão ser 5, beleza? Segundo lugar, quem levar vai levar esse Neo Geo CDZ aqui, ó, com controle, com cabos, tá com serial batendo, tá? Esse aqui também tá com serial batendo. Quem for em terceiro lugar, leva esse Neo Geo consolidado aqui, um Neo Geo MVS consolidado. Quem for em quarto lugar, vai levar esse Neo Geo Mini aqui, original, tá joia? Ele é uma mini maquinazinha de fliperama, bem legal, ó, já com jogos instalados. É original esse item, tá? E o quinto prêmio, quem levar, vai levar aqui, ó, um Neo Geo MVS já com o cartuchinho do Samurai Shodown. Tranquilo? E tem uns prêmios para os três top compradores. Nossa, minha unha tá suja. Ó, quem ficar em terceiro lugar de top comprador vai levar este MD Play, tá bom? Além de concorrer, ser um forte candidato de concorrer a pegar mais prêmio aqui, ó. Quem ficar em segundo lugar de top comprador, leva esse Nintendo Switch Lite. Edição Animal Crossing, tá bom? E também vai ser um forte candidato a ganhar mais alguma coisa aqui. Quem for o primeiro top comprador vai levar esse Nintendo Wii U, beleza? Nintendo Wii U é para quem ficar em primeiro de top comprador, tá joia, gente? Então, uns prêmiozinhos aí, ó, de mil e pouco reais aí dá para você investir e ainda levar, né? Se aí algum dos top comprador, ainda tem a chance de levar mais um game desse aqui, ó. Só esse daqui, ó, ele já beira 8 mil reais, um videogamezinho desse aqui. Teve um rapaz que falou para mim: poxa, mas o que que eu vou fazer com o Neo Geo se eu ganhar 5 Neo Geo? Eu falei: você pode trocar numa casa, né? Não sei, de repente, ou num carro e investir o restante e viver de rendimentos. Beleza, gente? Então tá aí a ação, tá? O link tá no comentário fixado. Bora finalizar essa ação aqui. Essa ação é muito top. Vocês estavam me pedindo Neo Geo e vocês foram atendidos, hein? Vocês foram atendidos, ó. 5 Neo Geo, tá bom? Fiz uma ação aí de 5 Neo Geo e ainda tô dando uma moral pros três top compradores,
Tá joia? Vamos ver aqui, ó, quais são os números que não saíram ainda. Vamos ver. Hoje, número 2? Ó, número 2 não saiu ainda. E qual outro número? Põe embaixo aqui, ó. Número 1. Número 3, vai, número 3. Vamos ver. Também não. Número 3 também não saiu. Número 2 e número 3 não saíram, tá? Quem pegar hoje o número 2 e quem pegar o número 3, tá bom? Se alguém pegar o número 2 e se alguém pegar o número 3, eu vou mandar pra vocês aí um livro do God of War 2, tá joia? Então, peguem números da ação aí, tá no comentário fixado, tá joia? No comentário fixado está o link da ação. É só clicar lá e aí você investe lá 5 conto, 10 conto, vocês é quem sabe, gente, vocês é quem sabe. Não vai fazer falta e vocês podem, ó, pegar um item top desse aí para bonitar a coleção de vocês ou vocês revenderem e viver de investimento, tá joia? E quem pegar o número 2 e ou o número 3 hoje, tá? O número 2 ou o número 3 na live, enquanto dura a live, vai levar aí o livro do God of War 2. Tenho dois livrinhos desse aqui, ó, para você contar a história depois para mim, né? Você vai ler tudo e vai me contar um resumo da história do God of War 2. Beleza? Então, link no comentário fixado aí. Boa sorte a todos. Deus abençoe. Joia? Fala, Tony. E aí, Alex Albuquerque, Thiago Souza, tranquilo, Matheus Medeiro. Joia? Pessoal, essa ação aí dos 5 Neo Geos começou faz 2 dias. A gente tá no comecinho dela. Geralmente as ações duram uma semana ou no máximo 2, né? Pelo que a gente viu aqui. Duram 1 ou 2 semanas. Beleza? Então a gente tá no segundo ou terceiro dia. Por enquanto essa ação tá mais ou menos aí em 10%, tá bom? Mas termina rápido, gente. E vai terminar mais rápido ainda se você participar. Lembrando que tem os prêmios do Top Comprador. Top Comprador, o que que é? Finalizou a ação, os que estão ali, o primeiro Top Comprador, o segundo Top Comprador e o terceiro Top Comprador já ganha aqueles brindes ali que eu já falei, tá? Além de concorrer aos prêmios, beleza? Fala, Joker Play, Voodoo, vamos lá? Bora lá? Ó, o Atari da caixa não foi vendido, viu? Mande mensagem, Voodoo. Ele tá por aqui guardado no estoque. Mande mensagem que está disponível. Beleza? Jogos de Play 2, Felipe. Daqui a pouco eu mostro, tá bom? Primeiro vamos começar com jogos de PlayStation 3. Beleza? Depois jogos de... Vai ter jogos de Play 5, jogos de Play 2, alguns jogos de Play 1. E jogos de Play 4 vai ter novidades. Joia? Mas primeiro a gente sempre começa com Play 3, que tem muito. E vocês super gostam de jogos de Play 3. Então a gente vai começar com jogos de Play 3, depois a gente muda, tá? Depois volta, joga de Play 3 de novo e muda. E por aí vai até finalizar a live às 3 da manhã. Brincadeira. E aí, Marlos, tranquilo? Ah, é, de Super Nintendo vai ter também, gente. Vamos lá, começando a live então. Começando então, vou começar aqui do comecinho, ó. Ó, vamos lá. Super Street Fighter 4, pra gente começar a live. Esse aqui eu vou fazer promoção, não tem manual. Tem uns detalhezinhos aqui na capa, ó, 30 conto. 30 conto, Super Street Fighter 4, 30 reais. Army of Two, esse aqui tá lacrado? Tem Army of Two lacrado aí? Lacrado? É. Ele tá lacrado? Ah, não, não, tá lacrado não. Army of Two, 40. Cartuchos de Master System, me lembra. Fala, Danilo Thomas. Beleza? Copa do Mundo FIFA Brasil 2014. Isso aqui foi na Copa do Mundo 2014 que o Brasil foi hexa, né? Olha que maravilha, olha a festa. 40 reais. 40 reais nessa mentira. Tony Hawk's Pro Skater 5. Esse não é o lacrado, tá, Raquel? Tony Hawk's Pro Skater 5. 90. Eterno 7-1, hein? É Batman Arkham City. Batman Arkham City. Que vergonha, né? 25 reais, 25. Pré-player, boa noite. E aí, Eterna Kira, tranquilo? O Hexa parece que foi ontem, né? Ó, Dead Rising 2. Ô, Thiago, quem não... Ah, na verdade, se você viesse hoje aqui, eu não ia estar em casa, hein?
Quanto? 35. Hoje eu tava fazendo as aquisições pra live. Hoje, o dia todinho. Fala, Danilo Anish Riarch. Tranquilo. Batman ficou com Sávio. Números adquiridos, Cleuton. Obrigado, Deus abençoe, hein, Cleuton. Daqui a pouco a gente vai ver, gente, quem pegar o número 2 ou 3 para poder dar o brinde. Faz tempo que vocês não pegam número aqui na live e não tem saído brinde na live. Então, bora pegar brinde aí. Ó, bora pegar números na live aí para poder sair brinde ao vivo. Tá joia? Hã? O Sábio falou Batman meu. Tem. Sim, tinha um manualzinho assim, ó. Tá bom? Nogueira, daqui a pouco a gente vai pra Play 4 e a gente vê, tá bom? Daqui a pouco. Battlefield 3. E aí, Jefferson Ricardino, tudo jóia? E aí, José? Beleza? Seja bem-vindo. Fala, Edu. Ó, Battlefield 3 tem uns detalhezinhos aqui na capinha, tá? Ó, fazer vintão. Battlefield 3, vintão. Mas o jogo, ó, tá de boa funcionando, tá? Battlefield 3, vintão. The Walking Dead, a Telltale Game Series. The Walking Dead aí disponível. Lembrando que você que é novo na live aí, seja bem-vindo. Quer pegar qualquer coisa, é só falar o nome do item e meu aí no chat e depois entrar em contato comigo no WhatsApp da descrição. Quanto é isso aqui? 40 conto. Quarentinha. Ghost Recon Future Soldier. Tom Clancy's Ghost Recon Future Soldier. Tá com o manualzinho aqui do FIFA, né? Vou fazer R$30. Tem uns detalhezinhos aqui também, ó. Beleza? José Mandu, beleza? Tranquilo aí? Soul Calibur 4. Soul Calibur 4. 50. Gene Class, tá prestando atenção aqui. Aqui, né, ó. Valeu, Alex Albuquerque. Boa sorte. Pegou trintão aí na ação, hein? Júnior, não tenho esse. Rafael Silva, boa noite. Knights Contract. Esse aqui é valorizado, esse item. Knights Contract. Esse daí ficou 200. 200 conto. E aí, Rodrigo Menezes. Tudo beleza? Um Charter de 3. Vamos desinteirar aqui, ó. Que o Gene Class falou que tá bem arrumadinho ali. Vamos desarrumar um pouco. Um Charter de 3. 30? 30 conto, um Charter de 3. Ó, daqui a pouco tem jogos de Super Nintendo originais, tá? Um Charter de 2. 30 também, né? Vou fazer 30 também. Dá pra fazer a trilogia hoje, hein? Ixi, mas não sei onde tá um Charter de 1. Quer mostrar um Charter de 1, mas tá bagunçado. Skyrim, edição lendária, né? Legendary Edition. Fala, Saulo, beleza? R$100, o Skyrim Legendary Edition. Opa, deixa eu arrumar aqui. Deixa eu arrumar aqui que deu uma... Fez uma orelhinha aqui o Manuel. Beleza? Fala, Igor. Tudo jóia? Chegou atrasado, mas chegou, tá aí. Vamos lá, agora Cavaleiros do Zodíaco, a Batalha do Santuário. Aquele que eu mostrei no começo, né? Esse aqui sem Manuel... Deixa eu dar um descontinho nele, sem Manuel. A Batalha do Santuário? A Batalha do Santuário, exatamente. Tem mais ali pra cima. Essa Batalha do Santuário não tem mais. Tem só os 45. Bora deixar um like, galera. Victor, beleza? Salve. 45, os Cavaleiros Zodíacos sem manual, tá? A Batalha do Santuário. Street Fighter vs Tekken. Street Fighter vs Tekken. 60. Ó, deixa eu pegar umas coisinhas aqui em cima que eu não mostrei na última live, hein? Vomitão? Aqui o Rafael Fagundes vai gostar, hein? O Rafael Fagundes vai gostar desse daqui, ó. Ratchet & Clank. A Crank in Time.
Cedo tem blur? Blur não temos. Esse daí tá 120? 120, esse aqui, ó. Sandro, sou de Itacoaxetuba, São Paulo. Algum Nintendo Baby a ver baratinho? Ó, mais pra frente vai ter um, Robson. Eu peguei uns aqui hoje que eu mandei pra conserto e revisão. Vou ver se tá funcionando tudo certinho e a partir de amanhã já tenho disponível pra venda, tá? Ratchet & Clank fechou então com Rafael Fagundes. Ratchet & Clank. Não falei que o Rafael Fagundes ia gostar, ó? Vamos lá, mais um, ó, pro Rafael Fagundes. Ratchet & Clank All For One. All For One. Ratchet & Clank. 70, Ratchet & Clank All For One. Ratchet & Clank Full Frontal Assault. 120 também. Ratchet & Clank Tolls of Destruction. 90. Ratchet & Clank Tolls of Destruction. Olha quanto Ratchet & Clank saiu para Play 3, né? Ratchet & Clank Future A Crank in Time. Não, não, esse aqui tá com manual. Esse aqui é o de 100. R$100. Ó, oh, o Rafael Fagundes falou que vai fechar com todos. Inventa mais uns dois Ratchet & Clank aí, Raquel. Então, vamos lá. Ratchet & Clank. Fechou. Ratchet & Clank Future A Crank in Time para Rafael Fagundes. Fez um collection, né? Colocou aí? Tá anotando aí, Raquel? Tô. Então, anotei já todos. Por isso, ó, Ratchet & Clank. Ah, é, a Raquel já anotou quantos aí? Tem quantos aí? Aqui, ó. Eu anotei 1, 2, 3, 4, 5. É 5 mesmo que tem aqui, ó. Pronto. Pronto, a Raquel já anotou certo. Certo. Depois inventa mais um aí pra ser o 6. Só faltou um aqui. Huawei. Com W, tá, Raquel? Huawei. Huawei. Rafael Fagundes platinou a coleção de Ratchet & Clank agora, hein? Ele pegou um do Play 4, né? Acho que tem um do Play 5 aqui ainda, hein? Quanto? R$80, Huawei. 80 conto. O da já... Gran Turismo 5. Ixi, peraí, aqui tá como... Eu acho que esse aqui tá vendido, gente. Peraí, deixa eu deixar aqui separado pra eu perguntar amanhã pra tu. Need for Speed. Need for Speed Rivals. Dantes Inferno tem, daqui a pouco eu já mostro. Fala, Rômulo, beleza? Uma dúvida, toque comprador da rifa. Tem que comprar de uma vez ou só pode comprar aos poucos durante a semana? Pode comprar aos poucos, tá bom? E aí vai juntando, tipo, você comprou hoje 10 números e amanhã você comprou mais 10, depois você comprou mais um, entendeu? Deu 21, né? Aí vai mostrar lá que você tem 21, tá bom? O importante é no final da rifa... E aí, Danilo? Né? Danilo Thomas? A ordem... Só falta do Play 2. Muitos Danilos nessa live, exatamente. Need for Speed Rivals, quanto? Falei, não, 60. 60. Vários Danilos nessa live hoje, hein? Tô até me confundindo. Anarchy Regina. Anarchy Regina. 50. 50. Alan fechou com Need for Speed Rivals. Fechado com Alan. O Tony falou, Split Second de PS3 é quanto? Esse eu mostrei? Esse é qual? Ixi, daqui a pouco eu vejo aí. Não, nem tô sabendo. Mais um Need for Speed. Need for Speed Hot Pursuit. Dizem que ganho A mais D3 Danilo na live. Um desconto especial. Três Danilos temos hoje aí. Hot Pursuit, tá 60. R$60. Ó, uma coisa que eu percebi, sabe o que que é? Que no mundo gamer existe muito Rafael e Thiago. Tem demais, gente, tem demais. Danilo, eu tô começando a perceber alguns agora, hein? Watch Dogs. Watch Dogs. Watch Dogs. Thiago e Rafael é o que domina os mundo gamer, hein, gente? 30 conto, Hot Dogs. Quantos Rafaéis tem aí na live? E quantos Tiagos? Pronunciem-se. Rafael, daqui a pouco eu vou chegar nos jogos de Super Nintendo, tá?
Danilo falou, Danilos nunca tem grana. Ó, X-Cox fechou com Watch Dogs. Watch Dogs, ó, se mais alguém quiser, eu fabriquei mais um aqui, tá? Esse aqui foi o que fecharam. Ó, mais um Thiago aí, ó. Rafael Fagundes, tá vendo? Olha o tanto. Far Cry 4. Caio Sama, tudo bem? Far Cry 4, já tá 35. 35. 35. Far Cry 3. Dá pra fazer a coleção de Far Cry, hein? 35, hein? Também 35. Ó, os Tiagos, eles são sortudos. Tiagos são sortudos, hein? O nome do meu filho vai ser Tiago Rafael, para ser sortudo e gamer. Tá bom? PES 2013. 20. Sem Manuel, 20. Pessoal, bora deixar um like aí. Vamos chegar aos nossos 200 likes, ó. Daqui a pouco chega, hein? Pois é, meu filho vai ser gamer e sortudo. Thiago Raquel. Thiago Raquel. vai ser Thiago mesmo, como que ele sabe? É, vai ser. Não, Thiago Rafael, acabei de falar na live. O que eu não deixo Jogos de Wii temos algum, hein? Fala Robson, beleza? Vander Assunção, tem controle de Play 3 top aí, eu tenho por 175, vai ser Thiago. original, tá? Turbo! Turbo Super Stunt Squad. Turbo. Agora aqui é só jogo de Play 3 que você nunca nem viu, hein? Você nem sabia que existia. Turbo 80. Turbo 80. Crimes e Punishment. Sherlock Holmes. Novo lacrado. Ó, tem só uma lasquinha aqui que tiraram aqui do lacrado. Olá. É. Só para não ser Semi-lacrado. assim. 60. R$ 60. Renato Mantovani, beleza? Sherlock fechou com Cleuton. E aí, Cristiano Caschelli, beleza? Sherlock Holmes anotado. Need for Speed The Room. A corrida. Need for Speed The Room. 50. 50. Opa, daqui a pouco tem jogos de Super, hein? Jogos de Super Nintendo daqui a pouco já. Final Fantasy 13. Final Fantasy 13. R$ 60. Temos dois, hein? Dois Final Fantasy. Final Fantasy 13 disponível. Alien Isolation. Thiago, beleza? Tem console Nintendo Switch? Temos. Eu tenho um Switch OLED na caixa por 1.850. Mais um Thiago na live, hein? R$ 90. Alien Isolation. 90. Splinter Cell Blacklist. R$ 60. R$ 60. Los Pitufos, os Smurfs 2. E aí, Paulo, tranquilo? Hoje quase um que ajudou o Cleuton hoje. Hoje tem um Clayton, né? Na live. Tem o Clayton. Isso, os Smurfs. Wagner Neves, tranquilo. Quanto? R$ 70. R$ 70. Os Smurfs. Need for Speed Shift. Na rifa tem como saber se estou primeiro, segundo ou em terceiro? Tem sim. É público essa informação, tá? Você clica aí no site, no link aí no comentário fixado, que é o link da ação. E aí você rola a tela até lá embaixo. Aí vocês veem quem são o primeiro, segundo e terceiro top comprador, tá? Quanto é isso aqui? O shift, a gente tinha falado 60. 60. E aí, João Paulo, beleza? Danilo Ferreira, tá online também. TV Televians. Como é que é? TV Televans, pronto. E aí, Cami? Joia? Mais um Rafael na live, ó. E aí, Francisco? Aquila, joia? Bom, jogos de PS4 ainda não foram. Daqui a pouco vai, tá? Warhawk. Warhawk. Jogos de 360 tem sim. Quanto? 30? 30 conto.
30 conto. Próximo, Lego Super Heroes. Lego Super Heroes. Lego Super Heroes. Tem um Nid que não tenho, mas não lembro qual é. Deve ser o Carbon, hein? Lego Super Heroes, R$65. Ó, temos aqui, ó, Far Cry 3 e 4. Estavam perguntando, ó. Esses daqui ó, que eu tenho, Far Cry 3 e 4. Jogos de Mega Drive, vai ter hoje também, me lembra, hein, gente? Temos jogos de Mega hoje, hein? Ó, Far Cry 3 e 4 disponíveis. Street Home Court. Street Home Court. Jogos de Nintendo Switch. Pode ser que tenha alguns aqui que a gente mostre, tá bom? Street Home Court. Street Home Court, 90 conto. Ó, deixa eu pegar uns que estão aqui atrás. Agora aqui atrás é só coisa difícil, ó. Shadows of the Ned. Shadows of the Ned. Damned. Danado. Pessoal, bora deixar um like aí. Vamos deixar um like aí na live, tá? 150, o Shadows of the Ned. Great Battle Medieval. Great Battles Medieval. Tô querendo paintball. Você mostrou e nunca mais vi. Qual que é esse, Paulo? Ó, R$90. R$90 esse daqui, tá? Já pensou em catalogar tudo no site de console? Eu não tenho tempo, cara. Não tô tendo tempo pra nada nessa vida. Eu vou catalogar. Full Auto. Full Auto Battle Lines 2. Mas eu tenho tudo catalogado aqui na minha planilhinha. Aqui tá tudo catalogado. R$60. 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 É, Sega Rally Revo. Sega Rally Revo. 80. GameCube tenho, tá? GameCube eu tenho a partir de 750. Ó, deixa eu ver aqui os que não foram ainda. Dynasty Warriors 8. Salve José, José do Piauí. R$60. Qual a faixa do PS4? Eu tenho por 1290. A partir de 1290. Brutal Legends. Off Rock. 70. Daqui a pouco tem os Play 4 e os Play 5, hein? God of War Saga. Olha aí, ó. 150 God of War Saga. 150 God of War Saga, tá? Wellington Nagatani, tudo jóia, beleza. Monster Jam Path of Destruction. Monster Jam Path of Destruction. Só coisa que vocês não viram ainda, hein? Esses joguinhos aqui tá difícil. 150. Quer mais coisa difícil? Quer mais coisa dificiona aqui, ó? Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. IEG JG, tranquilo? R$90 o Kung Fu Panda. Mega Drive eu tenho a partir de 250. Ó, aqueles PlayStation 2 lá, gente, já foram, tá? Já foram, já mandei embora. Valeu, galera, obrigado, ó. Batemos 203 likes. Valeu, valeu pela força aí, gente. Ó, mais um Panda aqui, ó. Mais um Kung Fu Panda, o Confronto das Lendas. 90 também, ó. Ó, um panda saiu pro Cleuton, que foi o primeiro, né? Kung Fu Panda que eu mostrei. Vai o outro também, Cleuton? Esse aqui tu não tem, hein? Vamos ver se vai os dois. Ó, dá pra ir os dois, hein? Põe os panda não. R$250 likes daqui a pouco, hein?
Bom, esse daqui, Panda. O segundo tá 90 também. Eu já vou deixar os dois separados aqui pro Cleuton. Já tô profetizando, hein? Mini ninjas. Mini ninjas. Aí, o Cleuton pegou o outro. Valeu, Cleuton. Deus abençoe, ó. Mini ninjas. 80. S5 tá na faixa de quanto? Eu tenho um digital por 2.800. E eu tenho um físico de mídia física por 3.300. Hoje, hein? Hoje na live, hein? Amanhã pode não ter mais. Call of Duty Ghosts. Call of Duty Ghosts. Barato esse. Hã? Fazer 25. Ele tem uns detalhezinhos aqui, ó. 25. Tem o Mega Drive à venda a partir de 250, tá? A partir de 250, o Mega Drive 3. 25, né? Isso. Trans. Ah, não, não, é Transformers. Trans. Qual desses Transformers? Transformers Revenge of Fallen. Transformers Revenge of the Fallen. Fala, Denis, tranquilo, 90 conto. A gente lê rápido, lê errado, né? Fast and Furious. Fast and Furious Shadow. Quanto 64? Tem um por 350. Um disponível aí por 350, tá? Ô, galera, valeu pelos likes, hein? Já estamos quase chegando nos 250 likes. Quanto? 90 conto esse. R$ 90. Ó, já estamos. Aqui, ó. God of War 3. Vai mostrar jogo de Play 3. Mostrar God of War 3 é mancada, né? Tá 60. 60. É favorito, não? Não, não. R$ 60 God of War 3. Deixa ele aqui. Continuando, deixa eu ver se eu pego um daqui, ó, que vocês nunca viram. Aqui, ó. Capcom Essentials. Capcom Essentials. Esse daí tá 90 também. 90. Tenho PlayStation 3 a partir de 690, tá? Hoje eu mandei um Play 3 para manutenção e ele chegou destravado. Aí eu vou ver depois, tá tudo certinho. Coloquei HD novo nele, mandei destravar. Tá cheio de jogo retrô nele, bem top. Daniel, beleza? Eu quero mandar um produto pelo correio, paga alguma coisa. Depois manda mensagem no zap pra eu entender melhor. Fala, Andy. Tranquilo, Andy. Game Z Retrô. Quanto FIFA Street? FIFA Street é quanto, Raquel? Não. Nem sei onde tá o FIFA Street aqui, mas eu sei que a gente tem. Quanto que é? FIFA. R$ 60 o FIFA Street. Ó, Little Big Planet 2. Little Big Planet 2. Tem games de 360 também, viu? Ó, já tô quase terminando. 50. 50 contra o Little Big Planet 2. Tô quase terminando os de Play 3, já vamos pro Play 4, tá? Ó. Os Cavaleiros Zodíaco, a alma dos soldados. Só a alma penada aqui. Alma dos soldados. Esse daí tá 120. 120. Call of Duty Black Ops 2, dizem que é o melhor, né? Mas meu preferido é o 1. 40. Indica assistência técnica. Olha, eu tenho um rapaz que mexe pra mim. Ele é muito bom, viu? Depois mande mensagem no zap. Ele aqui de Suzano. GTA V a gente tem também, só não sei onde tá. GTA V é quanto? Tá bom. Onde é que vocês estão vendo aí GTA V? Vê aí, Raquel, quanto que é. GTA V, vocês estão vendo aonde? GTA V, quanto? GTA V, tá 60. R$ 60 GTA V. Eu sei que eu tenho por aqui, ó. Só não tô vendo agora. Lightning Returns, Final Fantasy 13. Tem Crash? Não tenho. Tá 250. Ó, 250. 250, o Lightning Returns
Final Fantasy. Ó, pessoal, são três técnicos que mexem nos meus videogames aqui, tá? Tem dois de Suzano e um de Itaim. Tem três técnicos. Eles brigam por mim. Ó, pensa nos negócios que dá manutenção, gente. Direto eu tenho que dar garantia de manutenção de videogame que dá problema. X-Men Origins Wolverine. X-Men Origins Wolverine. Pessoal aí que já teve problema, comprou o videogame comigo e quebrou, sabe que o meu suporte para assistência e manutenção é muito bom, né? Porque eu sempre resolvo os problemas. Quando não dá, eu vou, às vezes ofereço um outro videogame, troco o console para a pessoa, né? A gente sempre dá uma assistência legal, né? Quanto tá isso aqui? 220. 220. Ou então abate o preço, uma outra coisa, mas a gente sempre resolve. Sempre é conversado, né? Sempre é conversado. Ó, o Geniclass também é técnico, né? Eu sei que ele arruma uns controles. Kung Fu Riders. Kung Fu Riders. Tá, 40. 40? 40 conto. Ó, o Geniclass, e ele acompanha as lives, hein? Aí você pode conversar com ele aí, se precisar de manutenção. Ou se quiser cobrar ele também, já cobra ao vivo. Guitar Hero Legends of Rock. Esse aqui é bom que dá pra você jogar no seu controle, tá? Não precisa de guitarra. Se você quiser jogar com guitarra, dá também. Mas esse aqui dá pra jogar com o controle. Diferente dos outros, tá? Guitar Hero 3 Legends of Rock 120. Esse aqui ele era pro Play 2. Fizeram remasterizado pra Play 3. Muito bom, viu? DC Universe Online. DC Universe Online. 90. Ó, eu vou pegar mais três jogos aqui e mudo de Play 3 para outra plataforma, tá? Call of Duty MW3. Ó, esse aqui ele tem uns detalhezinhos aqui, gente. Eu vou fazer 30, tá? R$30. 250 likes. Falta pouco, hein? Não sou técnico, mas consigo quebrar algumas coisas. Olha, eu sou curioso, gente. Algumas coisinhas, assim, bem básicas eu faço. Call of Duty MW2. Como, por exemplo, às vezes as pessoas compram videogame comigo e ali o controle tem que apertar mais forte o botão. Isso daí eu sei fazer, que é só fazer uma limpeza e tal, interna. Isso aí eu sempre mando já feito. Quanto? 35, Call of Duty MW2. E os Cavaleiros do Zodíaco, bravos soldados, aqui estão bravos, hein? Amanceia esses homens, hein? Quem for comprar esse aqui, amanceia eles quando chegar, eles estão bem bravos. Tá com luva, não? Quanto? Tá com luva, não? Não. R$70. F. Estevam, tudo jóia, beleza. Tá sumido. F. Estevam, nosso contato lá dos States, hein? Lá de New York. A gente manda game pra lá também, ó. F. Estevam é de lá de New York. É. E aqui, ó, Call of Duty 3. Call of Duty 3. Ó, como o F. Estevam LA é uma figura international, deixa eu atender aqui o pedido dele, né? Eu vou fabricar esse item que ele pediu ali. Aqui, ó, 3 ou não? Não, Call of Duty 3. Tá 60. Não, tá errado. Deixa eu ver. Você tá vendo qual? Esse 30, eu tô olhando daqui a Call of Duty 3, 120. 120. Bravo soldado, separa pra mim. Ricardo Mota falou: separa os bravos soldados pra mim. Beleza, Ricardo. Ó, lembrando, gente, vocês que reservam os itens, mandem mensagem agora no zap, tá bom? Não percam os itens. Cavaleiro Zodíaco pra Play 2, eu acho que eu tenho. Fala jogos antigos, Geriartes, tudo jóia. Elon Teixeira, tem Super Nintendo, daqui a pouco eu já mostro, hein? E aí, João Paulo? É Ricardo Mota, né? Isso, Ricardo Mota. Colocou aí? Ó, o próximo. Acabei de comprar algumas... Ô, meu querido, valeu, boa sorte, hein? Deus abençoe. Pessoal, alguém tá pegando mais ação aí? Que daqui a pouco a gente vai ver, hein? Se sai o número 2 ou o número 3. Que eu vou mandar pra vocês aí de brindezinho o... Hoje o livro do God of War, tá? Tem Play 1 pra venda daqui a pouco já. Cara, eu vi um curso de manutenção de console 900 conto. Eita gota!
Mas vale a pena, hein? Vale a pena. Se você conseguir consertar três videogames seu, você já recuperou um investimento. Ashura's Wharf, quanto, Raquel? Vamos prestar atenção aí, Raquel. Ashura's Wharf. Vai ter 64 daqui a pouco, hein? É Ashura's. Não, com S. ASU. Essa faixa mesmo é manutenção. Eu paguei 2 mil no meu curso. Olha aí, ó. Quanto? 180 Ashura's Wharf. Rapaz, esses povos tudo pagando curso de manutenção, hein? Vários técnicos nessa live, olha. E o último aqui, ó. Dead Space 3. E aí eu vou mudar de plataforma agora, tá, gente? Depois a gente continua com Play 3, tá bom? Dead Space 3, R$ 60. R$ 60. Ó, eu só não tenho paciência de ver aquelas coisinhas pequenininhas, sabe? Nossa, esses dias eu tive que consertar um controle de Xbox One S. Que terrível esse controle, viu? Tem duas plaquinhas e tem uns negócios que saem e tem um pininho que você encaixa depois. Ah, nossa, mano. Chega, me deu dor de coluna. Daniel Underground, tudo jóia, beleza. Tranquilo. Mas consertei. O conserto que eu falo é limpar a borrachinha. Isso aí que eu sei fazer. Que o cliente, na hora que apertava, não estava tão eficiente. Aí eu tive que limpar o contato ali com álcool isopropílico. E aí deu tudo certo. Quero fazer uns cursos dando uma noção de eletrônica. Aprendi muitas coisas com meu pai. Sem tomar choque, queimar a mão com ferro e deixar cair solda quente na perna. Eu explodi o capacitor. Olha, já tá bom, hein? Se não fez essas coisas ainda. Tem Play 2 disponível? Tenho sim, ó, gente. Vamos lá. Deixa eu mudar aqui de itens agora. Vamos para consoles? Rapidex? Consoles, tá, gente? Consoles, consoles, Rapidex aí. Beleza? Ó, esse PSP aqui, ele não está disponível. Vocês estão vendo que estão faltando coisa aqui nele, né? Ah, tem trabalho para os técnicos aí, ó. Os técnicos de plantão aí na live, tem trabalho para vocês hoje aqui, ó. Isso aqui é tudo coisa de manutenção, hein? Vamos então, gente, ó, Super Nintendo. Super Nintendo com acessórios paralelos, tá? Super Nintendo com acessórios paralelos, esse aqui, ó, acompanha cartucho, acompanha controle, cabo AV e fonte, tá bom? Esse aqui tá por 350. Saulo, eu não vou conseguir mostrar o Xbox aqui, que ele não tá nesse lugar agora, tá bom? 350 o Super Nintendo. Tudo jóia? Próximo item, esse aqui é pesado, hein? Esse aqui é pesado, ó. Muito top. Xbox One S, edição Gears of War. Lindão, gente. Isso aqui, ó. É em baixo relevo, bem legal mesmo. Edição Gears of War. 2.250, acompanha controle e cabos. Opa! Escapuliu. Me escapuliu, hein? Dreamcast revisado, já tudo funcionando certinho, tá? Foi feita a troca dos capacitores daquela plaquinha que fica embaixo do leitor, foi feita a regulagem do leitor. Acompanha esses dois controles e cabos. R$ 1.000 esse Dreamcast. Tá super valendo a pena. Aqui você tem Dreamcast para 30 anos, tá? Sem dar problema. Beleza? Próximo item, cadê? Qualquer? Aqui, ó. PlayStation 1, temos dois disponíveis. Play 1 com acessórios paralelos. Acompanha controle, fonte e cabo AV. Lendo perfeitamente. Esse está por 390. PlayStation 1, lendo perfeitamente. 390. Revisado, tá? Esse Play 1 aí. Qual era o outro item que estavam me perguntando mesmo? Super Famicom, eu tenho, mas ele vai subir aqui para o estoque ainda. Ele está lá embaixo, lá para eu fazer testes nele. Por enquanto, ainda não está disponível. Ó, PlayStation 2. Esse Play 2 aqui está funcionando certinho, ó. Play 2 com acessórios paralelos. Ele está destravado. Acompanha controle e cabos. Esse aqui está por 399. Tá com leitor novo, hein? Funcionando tudo certinho, viu? Revisado.
Cid Pinheiro, beleza? Fala, Andy. Neo Geo Mini aí está quanto? Aquele Neo Geo Mini é da ação, ele não está mais à venda. Vamos lá pro próximo. Ó, vai ter mais Super Nintendo disponível, tá? Vai ter mais Super Nintendo. Vai ter mais coisinhas aí. Nintendo Wii, R$ 350 o Nintendo Wii japonês, tá? Nintendo Wii japonês acompanha já um jogo original, acompanha um controle e cabos, beleza? Ó, o Mega Drive que eu tenho, ele tá aqui, ó, no escuro, ó. É o de 250, acompanha controle e cabos, beleza? É que essas coisas daqui, gente, eu vou ainda ter que colocar eles pra lá, deixar eles bem arrumadinho, bonitinho, pra ficar ali. Ah, uma outra coisa também, ó, tem esse fone. Eu acho que eu não vou vender esse fone, não. Acho que eu vou usar nas lives. Vou vender, não. Eu ia vender esse fone aqui, mas não vou, não. Vou usar. Vou usar o fone. Vou usar aquele fonezinho ali de ouvido. Ali já era, pronto. Deixa eu ver qual outra coisa que vocês Quanto estavam. esse mega? O mega você passou por 250, né? O Mega 250, exatamente. O Mega 250. Galera, esses Neo Geos não estão à venda, tá? Eles estão na ação. Quem quiser participar, o link tá no comentário fixado, tá bom? Na ação aí vai ter vários Neo Geo CDs aí. Vários Neo Geos, tá? Beleza? Master 2, algum? Olha aqui, ó. Eu tenho uns aqui, uns Master Systems. Ó, tem aqui o um Master 2 e tem um Master 1. Só o console. Estão por 350 cada, só o console, tá bom? Se quiser com os cabinhos paralelos e um controlezinho paralelo, eu faço 400. Fone meu, não, o fone eu arreguei, não vou vender não o fone. O fone eu vou usar, porque depois se eu vendo aí eu sinto falta aqui, quero usar, não tem fone. Beleza? Quanto falou que tem um Master 2? Master 2, 350, mas ele é só o console, tá? Ou Só. 400, né? Ou 400 ele... Com Com acessórios acessórios. paralelos, tá? Console para reparo ou não revisado, vende também, vendo. Daqui a pouco eu vou mostrar ali. Eu tenho um balaio cheio de videogames ali com problemas que a galera e os técnicos da live pegam, reformam e depois revende, tá? Lucas, esse daí eu não tenho ainda. Vamos lá para jogos de Play 4? Joguinhos de Play 4 na área. Fala, Márcio Diniz. Tudo jóia, beleza? Me dê, Raquel, esse joguinho de Play 4. Você tem que dizer fone válido para comprar, Cedo. Não, mas eu não falei o preço. Eu não falei o preço, tá? Então não está para venda. Esses aqui você tem pra? Sim. Não, só queria ver. Vamos lá, galera. Joguinhos de Play 4 na área. Joguinhos de Play 4. Deixa eu pôr esses daqui para cá. Vamos lá, Resident Evil 4. Quanto a cabeça do SNES Baby aí, Cedo? Posso fazer 290 com saída V. Do você tá 240. 240 Resident Evil 4 Remake. Resident Evil 4 Remake, 240. Sekiro. 230. 230. Influencer Nerd fechou com Resident. Resident Evil 4. Fala o valor do Famicom. O Famicom tem que testar ainda. Eu nem sei ainda quanto que ele vai estar. Fala que ele entrou em contato com a gente. Influencer Nerd, já mande mensagem no zap, viu? Já mande mensagem agora no WhatsApp, correndo. God of War 3, remasterizado. Nossa, fazia tempo que a gente não recebia um super chat, cara. Que legal, hein? Lucas Domingos, obrigado pelo superchat. Eu sou muito fã do Doom. Final Doom 2. Você teria o console e a fita? Rodava esse jogo. Não, não tenho. Infelizmente, não tenho. Thiago França, beleza. Elton Leite, trabalha com Play 5? Sim, opa, temos. Vamos lá, God of War quanto? God of War 3. Remasterizado por 60. 60. Jogos de PSP tenho sim. Mande mensagem no zap que eu passo para vocês. Hogwarts Legacy. Ó, Luiz Gustavo fechou com Luiz God. Gustavo fechou com God of War 3.
Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy. André Martins, tudo jóia, beleza? Tá 180. 180. Ó, dúvidas aí pros técnicos. 5 volts do 64 não está chegando voltagem. Se alguém tiver alguma dica para arrumar. Caramba, como é que você percebe que os 5 volts. Você faz Sekiro? Desbloqueio? Não faço. Ah, Sekiro fechou? Uhum. Sekiro fechou com Influencer Nerds e Hogwarts Legacy? É. Influencer Nerd, já mande mensagem agora no zap, tá? Não sei se é a primeira vez que você tá aí na live. Já mande mensagem agora aí pra gente poder validar os seus lances, tá? Opa, cadê? Ixi. Ai, meu celular tá sem carregar, gente, pera aí. Tá quanto? 360? Ó. Eu coloquei o link aqui, ó, pra ele já chamar a gente salvar o contato dele, pra ver se ele já entrou em contato. Peraí. Deixa eu colocar aqui o celular pra carregar, gente, ó. Tava sem carregar, daqui a pouco só ia acabar a live do nada. 8-bit do SNES não tem, acabou, viu? E Robson, tranquilo. The Last of Us, remasterizado. Atenção, Influencer Nerd, mande mensagem no Whats, tá? Dá uma chamadinha aí no zap, beleza? Eu coloquei aqui, é só clicar no link. Só clicar no link aí, acabamos de colocar no chat. Fala, Tadeu, tudo bem? Ó, enquanto o Influencer Nerds não mandar mensagem, eu vou deixar disponível, tá? Vou colocar o Tadeu Garves em segundo lugar. Tadeu Garves, ó, vou deixar você em segundo lugar, porque se o Influencer Nerd não pegar, aí você pega, tá bom? Beleza? O Influencer Nerd falou que é outro número? Não, não. Outro número não é o número de sempre, gente. Eu não mudo o número de WhatsApp e também não troco foto de WhatsApp. É muito difícil trocar a foto, né? Vocês podem ver que na foto lá eu não tenho toda essa barba, né? Já comprou. Já comprou? Beleza. The Last of Us, parte 1. The Last of Us, parte 1. 280. Não, meu. Não. The Last of Parte 1. Você tá vendo aonde? Aqui é do Play 5. Perdão, é porque isso, eu coloquei então, tudo na isso, então já põe lá no outro lá. É. Trabalho com jogos de Play 5. Já é o próximo já, tá? Daqui a pouco já mostro Play 5. Kiroga Games, tudo bem? Na foto é o Sedu Chipuden. The Last of Us remasterizado, 60. R$60 o The Last of Us remasterizado. 60, tá? Esse aqui. Nilson, ó... Nintendo 64, eu vi ali que eu não coloquei no negócio pra mostrar pra vocês. Mas quem quiser 64, mande mensagem que eu passo a foto, tá bom? E aí, mande mensagem no zap. Luiz Gustavo fechou com The Last of Us. Eden Ring. Você conhece a empresa Sky Chefs em Guarulhos? Não conheço, não. Tem fone Play 5 original? Acabou. Vai ter algo de Play 3. Rapaz, eu mostrei um monte de Play 3. Aqui daqui a pouco eu mostro mais jogo de Play 3, tá? 230. Eden, quanto ao Eden? 230. 230? Jogos de Play 2, vai ter alguns hoje, tá? Spider-Man. R$100. Spider-Man, R$100. Mandei mensagem no zap, nem chegou. É porque a gente tá ao vivo. Eu uso o mesmo celular do zap no ao vivo. E aí ele... Só depois, só da live, que aí começa o WhatsApp chegar lá, tá? Meu Spider, Rafael Fagundes, fechou com ele. Você já passou em Guarulhos? Eu passo direto. Ixi, eu entregava currículo direto ali em Guarulhos. Tem outro The Last? W de som. Não tem, mas mande mensagem. Eu vou correr atrás de um. Vou tentar fabricar um. Mande mensagem no zap. O W de som. Tá como W de som. W de som. Ah, beleza, ele já mandou mensagem. The Last of Us, parte 2. 165, The Last of Us, parte 2. The Last of Us, parte 2. 165. Devil May Cry 5. Devil May Cry 5. 100. 100. Edu, você joga videogame? Eu jogo um pouco, gente. Agora eu não tô tendo mais tempo. Agora eu não tô tendo mais tempo. Mas eu prefiro sempre os mais retrozinhos, tá? Games de Play 2 daqui a pouco, tá, gente? Uncharted Collection.
Chartered Collection. 60, um Chartered Collection. 60 conto. Ghosts of Tsushima. Ghost. 120. Ó, peraí. Vamos lá, peraí. Gil fechou com DMC 5. Devil May Cry 5. E o Sandro Luiz fechou com um Chartered Collection. Beleza? Beleza, tá atrás dos fones de Play 5, tá em falta, mas quando chegar... Gente, ó, vocês mandam mensagem sempre no meu WhatsApp, me adicionam no WhatsApp, que aí eu coloco sempre as coisas lá nos status, tá bom? E aí quando vocês veem lá, já manda mensagem, já reserva na hora, beleza? Sandro Luiz marcou. Hã? E aí, Monzeiro, tranquilo? Quero Mega Drive, ó, esse daí tá em falta. Falei do Ghosts of Tsushima? O WhatsApp, gente, tá na descrição da live, tá? Deixa eu colocar aqui, peraí. Tá. Ghosts of Tsushima. Eu falei já, foi 120. 120? Comprar em live é mais legal. Aí, ó. Pior que tem gente que só pega na live, né, gente? Como é que pode, né? Aí, Danilo falou, tem outro Spider? Não tem, mas mande mensagem sobre ele que eu vou tentar arrumar mais um. Resident Evil Village. Ó, gente, a Raquel acabou de colocar aí o link, ó, do nosso WhatsApp. É só clicar que você vai direto lá pro nosso WhatsApp, tá bom? Tá no chat aí, beleza? Ah, isso aqui fica pra depois, gente. Isso aqui fica pros status amanhã, tá? Quem quer Resident Evil Village, ó, pra vocês comprar nos status, hein? Musiquinha da água, exatamente. Compre hoje, tranquilo. Marcelo Oliveira. Boa noite. Tá tendo Saturno? Tenho sim, Marcos. Por 750. Já passou o console? Já passei alguns, viu? The Witcher. Game Gear, o tema quebrou. Quebrou no estoque aqui, gente. Ô, Game Gear da... E olha que eu já investi maior grana pra fazer ele funcionar e quebrou de novo. 80, The Witcher. Acho que só peguei um jogo em off, foi o Britney. Pra ninguém zoar, né? Não falei, gente, que esses jogos, Hannah Montana, As Princesas, Britney Spears, é sempre, o pessoal sempre compra depois da live, pra não se identificar, né? Não ser identificado por vocês na live, ó. The Witcher, fechou com o Cleuton. A Shakira. Como funciona o frete? Ó, gente, é o valor, mais o valor do frete, tá? O frete é por conta do comprador. Alguém tinha perguntado alguma coisa aqui. Games de PC, em breve vai ter uns, hein? Quantos três juntos? Elden Ring. Quanto é que foi mesmo? Elden Ring tá 230. Elden Ring 230. Sekiro foi 100. Ghosts of Tsushima foi 120, né? Não, o Sekiro fecharam nele. Sekiro fecharam nele. Sobrou o Elden Ring. E o Resident 4, né? O Resident 4 também pegaram ele. Ó, vamos lá. O X-Cock falou, se ninguém pegou o Shadow of the Man de PS3, eu fico com ele. X-Cock, então é seu, ninguém pegou. Interessante, game de PC. Olha, eu tenho, gente, eu tenho um monte ali. Mas eu vou trazer na próxima live. Eu vou trazer. Não, vocês estão achando que é brincadeira? Ó, tem ali, ó. Jogos de PC. Olha só que maravilha, hein? Tem até um... Ó. Anotado do X-Cock. Ó, tem até um The Witcher 3 ali, novo lacrado, ó, de PC, tá vendo? Star Wars de PC. Tem um monte de coisa. Na próxima live, apareçam quinta-feira na live. Quinta-feira na live vai ter. Eu vou deixar o Alex como segundo lugar do jogo. Isso. Foi o Influencer Nerd que pegou esses daí, ó. Vamos lá, Death Stranding. Continuando, Death Stranding. Impressora minha. Essa impressora aqui, ela quebra um galho, viu, Daninho? É, pô. Quando a gente comprou ela, ficamos tão felizes. Porque a gente ficou um tempo sem impressora, rapaz. E a nossa... É uma das nossas ferramentas principais, né? Jogos de 64 ainda não mostrei, tá bom? R$70. Cavaleiro Batalha do Santuário tem de Play 3? Tenho. Mostrei hoje também. E ela é só preta e branca. É, e a nossa impressora é super econômica e é só preto e branco.
Death Stranding fechou com Cleuton. A bichinha é Cleuton fechou com Death Stranding. É, essa bichinha é guerreira. Temos há uns 2 anos, né, essa impressora aí. Foi. Jogos de NES mostrou André Martins, tudo jóia. Seja bem-vindo daqui a pouco. Já é o próximo, viu? Depois dos de PlayStation aqui já é Super Nintendo, tá? É, quanto o Bloodborne... É barato passar raiva, viu, gente? O Bloodborne... Bloodborne... Vai lá, Raquel, lá em cima, é com B. É mais rápido. Tá bom, que eu tava marcando com a menina ali, que ele quer marcar do jogo de Play 3. Ah, peraí, quem é que quer o jogo de Play 3? Peraí então, gente, peraí, marque lá. Enquanto isso, nós vamos trocando ideia. Bloodborne, 60 conto, tá? Karina, tudo jóia. Fala, Lucas Chu. É o Tadeu Garbis que quer marcar o... Elton Leite, beleza. Não consigo entrar no Whats. Galera, o WhatsApp tá no... Na descrição aí tá o WhatsApp, tá bom? Ele quer marcar o... Sandro Luiz fechou com o Bloodborne. Ixi, vai passar raiva, hein? A Batalha do Santuário não tem manual, ele é sem manual. Batalha do Santuário não tem manual, viu? Cavaleiro Zodíaco, a Batalha... É R$45,00, porque não tem manual. R$45,00. Os Cavaleiros do Zodíaco. Sem manual, tá? Ó, daqui a pouco eu mostro mais de Play 3 aqui, gente. Pera aí, vamos concentrar em Play 4, hein? Sandro Luiz fechou com Bloodborne. Tem outro Death Stranding? Não tenho. Calixto Protocol. Não parece o cara do Death Stranding? Será que isso aqui é uma... É o cara do Death Stranding, né, ó? Vai, Raquel. Como é o seu nome? Calixto. É isso mesmo? É, Decalixto Protocol. Decalixto Protocol. Ah, 200. R$200. R$200. Cleuton falou, Cedu, pode passar o Death Stranding. Quem era que queria o Death Stranding? Quem que era que queria o Death Stranding? O Influencer Nerd fechou em segundo lugar. O Influencer Nerd fechou em segundo lugar, então fica com ele, então. Andy Ferreira, esse aí eu não tenho. Saulo. Ó, gente, bora deixar um like aí, ó. R$200 o Calixto. Uhum. Calixto, 200. É só clicar no link, quem não tá conseguindo entrar no WhatsApp. Mande aí o link do WhatsApp de novo aí no chat, Raquel. Raquel vai colocar aí no chat, tá? O link do WhatsApp, tá bom, gente? É só clicar lá agora e aí já vai direto pro nosso WhatsApp. Você deu o Bloodborne, foi eu ou não? O André Martins perguntou, foi ele ou não foi? Peraí. Bloodborne não, foi o Sandro Luiz. Peraí, André Martins, só um pouquinho, deixa eu ver aqui. Ficou com ele, foi o Sandro Luiz. Ah, não, perdão, André Luiz. O André Luiz, ele pegou lá em cima, Raquel. André Martins, olha lá em cima, lá. É que... Não, põe pra baixo. Pra baixo, Raquel, pra baixo. Ali, ó, meu Bloodborne aí, André Martins aí em cima. Ah, é verdade, foi ele. André Martins pegou em primeiro, em segundo lugar foi o outro rapaz. Mas... Vou deixar ele em segundo. É, coloca em segundo lugar o Sandro Luiz. André Martins pegou em primeiro o Bloodborne e o Sandro Luiz, então, ficou em segundo lugar, tá? Isso. Aí, Sandro Luiz, mande mensagem também que eu vou fabricar um pra você amanhã. Beleza? Has-Been Heroes. Desculpa aí, André e Sandro, tá? Eu acabei nem prestando atenção muito aí no chat, eu só fui ver depois. R$60, o Has-Been Heroes. Influencer Nerd, sim, tu ficou com Death Stranding. Tá bom? Beleza, próximo item. Doom Eternal. 80. Doom Eternal 80. Horizon Zero Dawn Complete Edition. Horizon Zero Dawn. 50. Felipe, esse aí eu não tenho, hein? Esse item aí não tenho. Call of Duty Modern Warfare. The Play, também não tenho esse. Quanto? 120. Jefferson Ricardino fechou com Horizon Zero Dawn. Fechado.
Red Dead 2. Opa. Caramba. Red Dead. 120 Red Dead 2. Rodrigo, quero dois controles de Play 3. Pode mandar mensagem aí no Zap. Bora negociar. Red Dead Redemption. 120. Deixa eu pôr pra cá. Fala, Mauri, tranquilo? God of War Ragnarok. God of War Ragnarok. 190. God of War Ragnarok. Battlefield Hardline tem. Pra qual console? E aí, Nicole, tudo bem? God of War Ragnarok. 190 disponível. Shadow of the Colossus. Tá, 80. Spider-Man Miles Morales. Não. Vamos ver se eu tenho. Pera aí que a gente já vai chegar já. Estamos no Play 4. 165. Quanto? 165. 165. Darlan, meu Shadow. Shadow of the Colossus fechou com Darlan. Shadow of the Colossus fechado com Darlan. Darlan Tonini. Vendeu o Super Nintendo 001. Rapaz, aquele Super Nintendo 001, abortei a missão, porque ele tá com um detalhe. Ele tá com as ondulações na imagem. Aí eu tirei, tá? Tirei ele da venda. God of War 2018. 65, God of War 2018, 65. Detroit Become Human. Detroit Become Human. 60. 60. Street Fighter, a primeira vez que eu pego esse, hein? Street Fighter 6. O CMD, beleza? R$200. God of War meu, André Santos pegou God of War 2018. Tá aqui, ó. Tem controle Mega Drive 3 botões, eu tenho original por 90, tá? Controle original 3 botões Mega Drive 90. Detroit meu, valeu Nilson, é nóis meu querido. Obrigado pelas palavras aí. Ó, Detroit fechou com Jerry Arts. Depois fechou com André Santos. Separou aí? Uhum. André Santos fechou com God of War e Jerry Arts fechou com Detroit. Rapaz, já tá caindo de sono já, o Cristiano. Outro que deve ter dormido foi o Alan, hein? Alan dormiu. Já era, Alan, só amanhã. Ele só acorda quando mostra o Final Fantasy. Alan, né? Só amanhã, Residente, não. Não, o Alan gosta de Resident. É. Final Fantasy Origins. Final Fantasy Origins. Mesmo. 165. Valeu, galera. Obrigado em 300 likes. Obrigado pela força, hein? Deus abençoe a cada um. É nóis. E aí, vocês estão pegando o número da ação, gente? São 5 Neo Geo, hein? São 5 Neo Geos. Vocês me cobraram de Neo Geo, de fazer ação de Neo Geo. Agora eu botei 5, hein? Pra lascar. Me ajudem aí. Fala, Ralph. Beleza? Esse Ryu do Street Novo parece Renato Cariani. Já vendeu Eden Ring? Deixa eu ver. Não, Eden Ring está disponível, tá? Ricardo Werber. Está disponível o Elden Ring. Elden Ring. Bom, vamos mudar agora aqui de... Vamos mudar agora aqui de perspectiva. Vamos lá, mais jogos de Play 4. Mortal Kombat 11. Influencer Nerd é o Roger Reis. Ah, é o Roger Reis, né? É, eu tá com outro nome. Se ganhar Neo Geo, eu troco por algo com você, pode ser, a gente pode negociar, sim. Rômulo já pegou alguns números da ação também, hein? Ricardo falou que pegou a... Ricardo Werber fechou com Elden Ring. Mas o Zé já não tá pegando? Não. Fechou com quem, então? Eu já tinha propriedade sozinho. Valeu, Rômulo, é nóis. Obrigado, hein? Rafael Costa também pegou 60 números da ação, galera. Ó, pra quem não tá entendendo nada, a ação é essa daqui, ó, dos 5 Neo Geo, tá? Os 5 Neo Geos. 5 Neo Geos.
E também tem prêmios para os três top comprador, tá? Quem ficar em terceiro lugar leva esse, quem ficar em segundo lugar top comprador leva esse, e em primeiro lugar top comprador leva o Wii U. Tá bom, gente? Então vale super a pena vocês ficarem aí concorrendo de top compradores, que aí vocês ainda podem levar de brinde mais um desses itens aqui no sorteio, tá? Danilo acabou de pegar 100 números. Valeu, Danilo. Deus abençoe. Boa sorte, hein? Olha o Danilo aí também, gente. Mortal Kombat 11. Mortal Kombat 11. 90 conto. Mortal Kombat XL. 90, 70? R$ 70. Battlefield 1. PS4. Battlefield 1, PS4. 50. R$ 50. Prey. Prey, PS4. 65, o Prey. Fórmula 1 2018. F1 2018. F1 2018. 170. Minecraft PS4 Edition. Minecraft PS4 Edition. Fala certo, Raquel. 145. Deixa de pantinho, fale certo. Ratchet & Clank na capinha de papelão. Vou fazer 40. R$ 40. Ratchet & Clank. Ó, Guilty Gear. Guilty Gear. Caramba, esse Guilty Gear é da hora, hein? 100 estar lacrado. 120. 120. No Man's Skies. No Man's Skies. Danilo gosta desse jogo aqui, ó. 150. Qual o valor do Callisto Protocol? Tá R$ 200 o Callisto Protocol. Próximo, Rainbow Six Extraction, novo lacrado, hein? Rainbow Six Extraction, novo lacrado. Lembrando, galera, lembrando que o link da ação aqui para vocês participar tá no comentário fixado, tá? Eu acho que eu não falei. R$ 80 esse Rainbow Six. 80 conto. The Play, esse daí eu não vendo não, hein? Angry Birds PS4 Star Wars. Angry Birds Star Wars. 170. Boa noite, Camila. Tudo bem? FIFA 15 PS4. 40. Song of the Deep PS4. Novo lacrado. Song of the Deep. R$ 100. Fallout 76 PS4. Diego, não consigo, cara. Quanto? R$ 50 esse. Deixa eu guardar aqui, ó. Monster Hunter World. Monster Hunter World. 55. FIFA 21, novo lacrado. FIFA 21. 150. Nossa, Camila. Poxa, que Deus conforte o coração de vocês, olha. Que Deus abençoe a cada um e conforte o coração de vocês, viu? Red Dead Redemption 2 para PS4 eu tenho sim por 120. Tá aqui, ó. Red Dead Redemption 2. Não consegue Neo Geo MVS consolizado, não? Olha, eu tenho, mas está ali na ação, tá? Ó, vamos participar da ação. Quem sabe você não pega ele. Monster Hunter. Fechou com Cleuton. Monster Hunter World. Fechado com Cleuton. Call of Duty Advanced Warfighter. Call of Duty Advanced. Call of Duty. Isso, Advanced Warfare, desculpa. 80. Ratchet & Clank, 50. Ratchet & Clank, 50. Pilot Sports. Esse aqui ninguém tem, ó. Red Dead 2 lacrado, não temos. R$ 200, o Pilot Sports. Esse ninguém tem. Próximo,
É Attack on Titan Final Battle. Attack on Titan 2. R$ 200. Spider-Man 2, The Amazing Spider-Man 2. Fala, Igor, tranquilo, vai ter jogo de Xbox 360 daqui a pouco, tá? R$ 200 também, Spider-Man, tá? Os Cavaleiros Zodíaco, Alma dos Soldados. Esse está por 280. 280, esse daqui. Próximo aqui é o Nioh. Nioh. Opa, Nioh. 50. GTA The Trilogy. Olha, gente, GTA The Trilogy novo lacrado. De PS4. 290 GTA The Trilogy novo lacrado. Beleza? Próximo, Star Wars The Fallen Order. Star Wars Jedi Fallen Order. Console já teve hoje, já, tá? Console já mostrei. Star Wars Jedi The Fallen Order. Raquel não achou ali. Depois a gente vai ver o que foi que aconteceu. Resident Evil Origins Collection. Resident Evil 120. Resident Evil Origins Collection. The King of Fighters 14. The King of Fighters 14. 130. King of Fighters 14. Deixa eu ver aqui. Se eu já mostrei todos. Alessandro, tudo jóia? Ó, Code Vein. R$ 100, Code Vein. Batman Arkham Knights. Batman Arkham Knights. 60. Batman. Dying Light. Dying Light. Eu acho que esse aqui você tirou da lista, que a gente vendeu um. Tem que ver esses negócios aqui. Need for Speed. Vamos lá, só Need for Speed esse. Need for Speed 90. Harvest Moon. Harvest Moon. R$ 200. Beleza? E o último de Play 4? Vamos lá, último de Play 4. Vou pegar esse Homefront PS4. 50 conto, Homefront PS4. Beleza? Agora PS5 Rapidex. E aí a gente vai para Super Nintendo, tá? Jogos de PS5. The Last of Us Parte 1. 280 The Last of Us Parte 1 de PS5. 280. Deixa eu colocar esses aqui assim. E aí o de Play 5 põe ali no fundo. Pronto, tá aqui. The Last of Us Parte 2. Esse aqui ele tá novo lacrado, R$ 200. The Last of Us Parte 2 novo lacrado, 200. De PS5, 200 conto. Dá pra fazer o kit, hein? FC24. FC24. Não, FC24. Não, sem estar lacrado. Esse aqui, R$ 200, gente. FC24 sem estar lacrado, R$ 200. E o lacrado, eu vou fazer 250, tá? 250. É mesmo, vamos fazer um kit The Last of Us Parte 1 e 2 para poder a pessoa já colecionar lá. Vou fazer 450 se levar o kit. O parte 1 e o parte 2, 450. Esse aqui tá lacrado ainda, hein? Fechou? Alex fechou com kit, então, ó. Alex fechou com kit. Ó, com desconto já dá pra pegar até a número da ação, hein? Vamos lá, Destroy All Humans. Destroy All Humans. E aí, Monk Silva, beleza?
Destroy All Humans. 150. Demon Souls. Demon Souls de PS5. 190. Demon Souls PS5. Nioh Collection. Nioh Collection PS5. 200. Novo lacrado, hein, o Nioh Collection. Returnal, novo lacrado também, ó. Returnal, novo lacrado. 180, coloca aí já. 180, Returnal, novo lacrado, 180. Ratchet & Clank, novo lacrado, ó. Rafael Fagundes, dá pra completar a coleção agora, hein? Ratchet & Clank, novo lacrado. 190, Rafael Fagundes. Dá pra completar a coleção de Ratchet & Clank agora, hein? Já tem, já? Próximo é o Nickelodeon All-Stars Brown. Esse aqui tem o Bob Esponja. Esse aqui tem todo mundo. 200 conto. Dragon Ball Z Kakaroto, novo lacrado, 180. Dragon Ball Z, novo lacrado, 180. Forspoken, novo lacrado também. 250. FIFA 22, novo lacrado. 120. Outriders, novo lacrado. Fala, Rod, esse daí não tem não, hein? Ó, R$200 esse aqui. Guilty Gear Strive, novo lacrado. Guilty Gear Strive, 250. Immortals Fênix Rising, novo lacrado também. 120. E o último é o Star Wars Jedi Fallen, novo lacrado. Último joguinho de Play 5, hein? R$200. Beleza? Agora, gente, vamos aqui para os joguinhos de Super Nintendo, tá? Joguinhos de Super Nintendo na área. Opa! Vamos lá para joguinhos de Super Nintendo. Tem Nier PS4. Nier acabou, tá? Nier de PS4 acabou, não temos mais. Jogos de Super Nintendo. Esse aqui anota, tá, Raquel? Super Mario All Stars mais Super Mario World. São todos originais esse, viu, galera? Esse aqui é uma coletânea. Tem o Super Mario All Stars e Super Mario World. Beleza? Esse aqui tá por 270. Super Mario All Stars com Super Mario World. 270. Super Mario World. 140. Original, tá? Super Mario World, 140. 140, Super Mario World. Daqui a pouco eu posso mostrar esses daí, gente. Daqui a pouco. Deixa eu ver. Esses dois aqui venderam. Venderam mais cedo. Kirby. Kirby Avalanche. 130, não, 125. 125, Kirby's Avalanche. 125. É, Street Fighter 2 original, relabel frontal, tá? Isso aqui tá por 150. Quer dizer, na verdade é Street Fighter 2, né? Super Street Fighter 2. Eu sou doido pra confundir, né? Lamborghini. É Street Fighter só. Lamborghini. Lamborghini. 250, Lamborghini. Próximo. Aero Acrobat. Aero Acrobat. 1. 180. Samurai Shodown. Samurai Shodown. 250. Samurai Shodown. Um pouquinho mais rápido aí, Raquel. Sea Quest. Sea Quest, boa noite, tem controle dourado de Play 2? Não, não tenho. S, Sea Quest. Vamos, Raquel? Hã? 175, Sea Quest. Ixi, de Super Nintendo eu vou parar por aqui, gente. Vou parar por aqui. Ó, Super Mario All Stars, 140.
Super Mario All-Stars 140. Batman. Batman Returns. 275, Batman Returns. Esse aqui é o We're Back, a dinossauro. Pena que não tem o Doom, Doom Troopers e Hulk. Rapaz, você não tá assistindo os vídeos, hein, Alex? Temos sim. Com W, Raquel. W-E. We are back. 185. We are back, 185. Vamos lá, próximo aqui é qual? Esse aqui é o... Canon Dali Coop. Canon Dali Coop. Com CA. Canon Dali Coop. 270. PS3, já mostrei alguns hoje, mas vai ter mais alguns, tá? Team Star. Team Star. 180, Team Stars. Esse aqui é qual? Esse é o... Mystical Ninja. Mystical Ninja. Mystical Ninja. 330. Mystical Ninja. Próximo aqui. Agora esse é o Street Fighter 2 Turbo. Street Fighter 2 Turbo. Street Fighter 2 Turbo. R$ 200. Street Fighter 2 Turbo. Quer saber se tem Yoshi Island? Pera aí, gente. Pera aí que a gente já vai chegar lá, tá? O pessoal tá querendo saber se tem também uns outros ali. Pera aí que a gente já chega lá. Deixa eu ir direto aqui no que vocês me pediram. Fica melhor, porque a gente tá demorando muito nesses de Super Nintendo. Yoshi Island. Yoshi Island. 390 Yoshi Island. Beleza? 390. Yoshi Island. Vocês me perguntaram também do Doom. Quanto ao Doom? Doom, a fita vermelha. 790, Doom. Super Double Dragon. Super Double Dragon. 400 reais. Super Double Dragon. 400 reais. E tinha aqui, ó, tinha aqui uma Monzeiro fechou com Yoshi Island, Yoshi fechou com Monzeiro, então. Cadê? Yoshi Island. Beleza, daqui a pouco eu já pego já. Próximo, Pinóquio. Pinóquio é top, hein? Pinóquio. R$ 200, Pinóquio. Jogo muito bom, viu, gente? Recomendo. Pinóquio é top. Super Street Fighter 2. Essa é Relabel Frontal, tá? É original Relabel Frontal. Super Street Fighter 2. 165. Beleza? 165 essa. Double. É, Double Dragon. Esse aqui eu acho que é o 4. R$ 200. Double Dragon 4. Próximo item, deixa eu ver aqui se eu encontro essas que vocês me pediram. Aqui, ó, Donkey Kong 1. Donkey Kong 1. Original. 190. 190, Donkey Kong 1. Mario Kart. 250. Mario Kart 250. Próximo. Doom Troopers. Opa. Doom Troopers original. Essa aqui eu sei o password da última tela. R$ 500 o Doom Troopers. E quem pegar essa daqui eu falo o password da última tela, hein? Castlevania 4. Ela é Relabel Frontal, tá? Original. 460, Castlevania 4.
Deixa eu ver aqui qual mais. Aqui, ó. Super Bomberman 2. Super Bomberman 2. 370 Super Bomberman 2. Americana, tá? Essa é a original americana. Zombie at My Neighbors. Zombie at My Neighbors. 290. Essa Doom Troopers eu jogava escondida, que minha mãe não deixava eu jogar, não. E essa fita aqui é difícil de achar, hein? Aero Acrobat 2. Aero Acrobat 2. Hã? 390. Aero Acrobat 2. Próximo que vocês me pediram aí, qual que foi? Eu esqueci. Mas tem aqui, ó. Super Adventure Island. Dessa daqui, a mais valiosa que eu peguei hoje é essa. Super Adventure Island 2. R$900. Super Adventure Island 2. Beleza? Ixi, vocês não estão animados não pra Super Nintendo, hein? Castlevania Drácula X. Original, só que ela é relabel frontal, tá? Vou fazer 690. Tem o Super Nintendo para venda a partir de 350. Beleza? E pra gente finalizar aqui, ó, vamos lá. Scooby-Doo. Scooby-Doo. R$200. E o próximo é o... pra gente finalizar, é o The Lion King, Rei Leão. Ó, vai até com essa proteçãozinha aqui da fita, tá? R$200, The Lion King, Rei Leão, original. Já vendeu o Batman vs Robin? Já vendi, já. Ultraman, ah, é verdade, tem Ultraman, né? Ultraman Super Nintendo, quanto? 250, Ultraman. Ultraman, 250. Ah, achei aqui, ó, do Monzeiro. Essa daqui, ó. Deixa eu ver qual mais aqui. Eu acho que eu já mostrei todos aqui, né? Os que estão aqui embaixo. É. Rapaz, não dá tempo não, viu? Infelizmente não dá tempo de zerar esses jogos tudinho. Ó, deixa eu continuar aqui agora de Super. Só que essa aqui é paralela, tá? Ó, Donkey Kong 2. Paralela. Gravando, tá? Essa aqui tá gravando o progresso do jogo. R$90, Donkey Kong 2, paralela, gravando. 90. Deixa eu ver aqui. Samurai Spirits, paralela. 35. Sunset Riders, acabou. 35. Samurai Spirits paralela. Beleza, daqui a pouco eu mostro de 64. Deixa eu mostrar aqui umas de Mega Drive. Meu Samurai. Samurai então fechado com Evanilson. Cadê o Samurai? Samurai, Samurai, Samurai. Ui. Samurai aqui fechado então com Evanilson. Beleza, próximos itens aqui, ó, joguinho de Mega Drive. Jogos de Mega Drive, paralelos, tá? Me falta coragem de pegar Doom Troopers. Alex, aproveita enquanto tá nesse valor, que essas coisas, a tendência é só aumentar o preço, né? Aproveita, depois quando você for querer, de repente no futuro, tá até mais caro. Tem fonte original de Super Nintendo Baby? Eu tenho, sim. Vamos lá, gente. Ó, joguinhos paralelos de Mega Drive, tá? R$30 cada. R$30 cada. Battletoads. 30. Jurassic Park. 30. Alex Kidd. 30. Echo The Dolphin 2, né? 30. Próximo. Exo Squad. 30. Rapaz, eu não tô conseguindo fazer. Eu não tô conseguindo pegar nenhum atendimento aí. Por isso que eu não fiz os vídeos ainda.
Thiago Bruno fechou com Alex Kidd. Eu achei que o Alex Kidd ia fechar com Alex. Alex Kidd fechado com Thiago Bruno. É, esse daqui é de Fórmula 1, gente. 30. Toy Story, 30. Looney Tunes, 30. Power Atelier, 30. World Cup, 30. Jurassic Park, 30. Isso, de Mega Drive, esses daqui, ó. The Simpsons. Ah, não, esse aqui é original. Bom, acabou. Esses daqui eram umas paralelas, tá? Pre-player fechou com Toy Story. Toy Story. Deixa eu ver aqui. Toy Story. Fechado, então, com Pre-player. Pre-player fechou com ela. Tem mais algumas aqui, ó. Paralelinhas de Mega. Deixa eu ver. Ó, galera, tem essa daqui que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem essa daqui, ó, que é 8 jogos em 1. 50 conto. Ó, tem Toque, tem Dick Tracy, Golden Axe, Tasmania, Alien. Tem um jogo de motinha. Essa aqui é boa, hein? 50. 50 conto essa aqui. Deixa eu ver, próximo aqui, deixa eu ver qual que é o próximo. Sonic Knuckles, essa aqui tá 40, tá? Sonic Knuckles, 40, paralelinha. Sonic Knuckles, paralela, 40. Ó, e quem tem Game Gear aí, eu vou fazer o kitzinho aqui, ó. Tem dois jogos de Game Gear. Tem o Jurassic Park e o Echo the Dolphin. 120, leva os dois. 120. Quem gosta de Game Gear aí, 120 leva os dois. Tem mais paralelinha de Super Nintendo aqui, ó. Eu nem sabia que tinha. International Superstar Soccer, R$40. Cedu foi no Burger King? Foi. Foi. Você acha que eu ia deixar? Vamos pra internet? Agora. R$40 International. Foi esse. Super Retorno do Jedi, Star Wars. R$40 também. Agora tem essas daqui que é R$30 cada. Tenho a NBA Live 96. Você consegue testar essas fitas, Edu? Claro. E a Turn and Burn, R$30. Turn and Burn, 30. E aí, Vinícius, tudo jóia? Beleza? Bom, essas daqui foram as de Mega Drive e Mega Drive e Super Nintendo paralelas, tá? Tem Journey e Ico pra PS3, esses daí acabaram. Vou pegar aqui alguns joguinhos de 64, tá bom? Que eu prometi pra vocês, alguns joguinhos de 64. Vamos lá, Raquel, Rapidex? Turn and Burn, pré-player, fechou com Turn and Burn, de Super Nintendo paralela. Ah, peraí, deixa eu... 30 conto. Pré-player. Olha, essa International Superstar Soccer, aqui na label tá falando que é a Deluxe, mas eu não sei se é Deluxe, porque faz um tempinho que eu testei, eu sei que é International. International Superstar Soccer. Vamos lá. Jogos de 64 na área, hein? Star Fox 64. Star Fox 64. 170. Zelda 64. 250. Michael Peixoto fechou com o International Superstar Soccer, mas ele quer só se for Deluxe. Beleza, R$40, Raquel. Eu testo pra ter certeza se é a Deluxe ou não, tá bom?
Qual é? R$40 de Super Nintendo Paralelo. Deluxe. Isso. Só Deluxe, né? Banjo-Kazooie. Banjo-Kazooie original. R$180. Pokémon Stadium. R$150. Pois é, Super Nintendo envelheceu muito bem. Tem muito jogo bom dele que você joga hoje e se diverte, como Donkey Kong 2, né? Pokémon Snap. R$140. E os gráficos agradáveis, hein? Turok 1. R$120. 007 GoldenEye. R$170. Mario Kart. R$250. Super Smash Bros. Super Smash Bros. R$180. Esse aqui é o Everdrive de 64, com todos os jogos do Nintendo 64. Ele tá por R$380. R$380 o Everdrive com todos os jogos de 64. Tony Hawk's Pro Skater. Tony Hawk's. Quanto? R$150. Bom, e eu vou pegar a última aqui de 64, ó. FIFA 99. R$50. FIFA 99,50. Pronto, galera. Essas foram de 64, hein? Vou voltar para alguns jogos de Play 3 aqui para vocês. Agora eu venho lembrar também da ação, beleza? E aí, Raquel, alguém pegou o número? Lembrando que quem pegar hoje o número 2 e o número 3 vai levar o livrinho do God of War, tá, gente? A ação aí, 25 centavos cada número. O link tá no comentário fixado, tá? Dos 5 Neo Geos. 5 Neo Geos. E aí, os top comprador leva esses... Ixi, deu uma caidinha, né? Bom, os top comprador da ação leva esses brindes aqui, beleza? Joia? E aí, Raquel, número 2 e número 3 já saiu aí na ação? Raquel vai dar uma olhadinha aqui agora, gente. Deixa eu mudar aqui. Dois ainda não. Número 2 ainda não. E o número 3 ainda não. Ixi, galera, vocês não estão pegando número não, é? Bora pegar número da ação aí. Bora finalizar essa ação essa semana, hein? Meu Retorno do Jedi Super Nintendo. André Martins fechou com Star Wars. Retorno do Jedi, R$40. Isso, 40 conto paralelo. Exatamente, paralelinha. Deixa eu pôr pra cá. E vamos para mais alguns jogos de PlayStation 1 agora. Jogos de Play 1, joguinhos de Play 1 temos aqui, ó. Hoje eu vou mostrar esses daqui, ó. Jogos de Play 1 na área. São japoneses, tá, gente? Esses joguinhos de Play 1 aqui. Jogos de Play 1 na área. Biohazard 3. 180 Biohazard 3. Ixi, ó. O jogo não tá aqui porque eu testei num Play 3. Mas vai com o jogo, tá? Biohazard 3 vai com o jogo, viu? R$180. E temos aqui também o Biohazard 2. Cadê o Biohazard 2? Biohazard 2, R$180. Esse daqui é o Resident, tá, gente? Resident Evil 2, R$180. Com o manualzinho e os dois discos. Aqui, ó, os dois discos. E ainda tem os adesivinhos aqui para memory card. Quanto tá os Mega Man, Raquel? Mega Man X4, Play 1. Ó, vai ser 180 cada Mega Man, ó. 180 o Mega Man X4, Mega Man X5. É, o Mega Man X e o Mega Man X6, tá? 180 cada. E Soul Edge tá por 150. Soul Edge. Beleza? Esses daqui foram os de PlayStation 1, tá, gente?
PlayStation 1 foram esses daí por enquanto. Joia? E aí eu vou finalizar com os últimos jogos de PlayStation 3. Ó, vou deixar pra mostrar na live de quinta esses outros ali, ó, de 360 e de One. Beleza? E eu vou finalizar com mais uns jogos de Play 3, tá, gente? Vamos lá, jogos de Play 3. Cadê esse Yakuza? Gustavo Esser fechou com Biohazard 2 e 3. Biohazard 2 e 3? É. Calma aí, gente. Pera aí, deixa eu ali no banheiro Rapidex. E aí eu vou pegar esses itens aqui e a gente mostra mais aqui, tá bom? Só um instantinho. Pronto. Voltamos à nossa programação normal, hein? Vamos lá. Continuando, ó. Jogos de Play 3. Resident Evil 6, tá? Resident Evil 6. Quanto? 40. 40 conto. Resident Evil 6. 40. Cadê esse Yakuza que eu ia mostrar aqui? Eu sei que eu tenho esse Yakuza aí. É. Qual que é o Yakuza? Yakuza 4. Yakuza 4, 80 conto, tá? Yakuza 4, 80 reais. Tá por aí, ó. Quanto que a gente tá pedindo no console Xbox edição Gears? Ó, foi 2.200. Yakuza fechou com Tadeu. Fallout 76 já vendeu? Ainda não. Tadeu também fechou com Yakuza. É, Yakuza 4 fechou com Tadeu, ele falou. Dantes Inferno. Peraí. Ó, Naruto. Eu vou mostrar o Dantes Inferno daqui a pouco, tá? Ixi, esse aqui tá com Naruto 2 dentro. Peraí, deixa eu colocar ali. Naruto 1. Peraí, vou falar o Fallout 7.6. Sandro fechou com o Fallout 7.6 de Play 4. Daqui a pouco eu pego ele ali. Monster Hunter de Play 4 vendeu pro Cleuton, hein? PS1 FAT na caixa eu não tenho. Esse daí eu não tenho. Vamos, qual o próximo aí que você quer do? Naruto? Você Naruto. Pegou? Naruto 1. Naruto Storm. 95. 95, Naruto Storm. Naruto Storm 3. 75. 75. Naruto Storm Generation. 75. Pronto, acabou os Narutos. Mostrei todos. E qual que era mesmo outro aqui, ó? Deixa eu ver aqui. Cadê o... Cadê o Dantes Inferno? Falei que ia mostrar, né? Dantes Inferno só tem o Platinum agora. Dantes Inferno tem aqui, mas é o Platinum, quer ver? Uhum. Com luva já foi. O que tava com luvinha já foi. Platinum tá sendo 90, porque tá com manual e tudo. Ó, aqui tem os Dead Space 1, 2 e 3. Aqui tem o Devil May Cry 4 e o Devil May Cry HD Collection.
Agora deixa eu ver esse Dantes Inferno. Ele tava por aqui, ó. Ele tá doendo muito, eu passo a pressão, mas eu sei o que tem. Hã? Pode passar, pra você entender. Ó, é o Dantes Inferno Platinum, né? Isso, só tem ele. Esse tá por 190. 190, o Dantes Inferno Platinum. Spec Ops The Line. Spec Ops The Line. 150. Ó, oh, peraí, vamos lá. O Inland Eleven 9 não tem. Quanto o Fear 2? Fear 2. Fear 2. 80. Fear 2, 80. Marvel Ultimate Alliance. Quanto é o Marvel Ultimate Alliance? Marvel Ultimate Alliance 2. 220. Marvel Ultimate Alliance 2, 220. The Legendary. Quanto que é The Legendary? The Legendary, eu acho que tá aqui atrás. Ó. É Legendary só ele. Aqui, ó. Legendary. Legendary. Fazer 100zão. 100zão, Legendary. Oi. O Fear 2 se jogou com André Martins. Turnbull já foi vendido? Ainda não. Eu já mostrei 64 já. O Prey foi vendido? Não foi. Não foi vendido ainda, tá? Fear 2 fechou com André Martins. Fear 2 tá aqui. André Martins. E temos o Fear 3. Quanto é o Fear 3? Esse daí tá 60. 60. 60 conto, tá? Marvel Ultimate. Marvel Ultimate Alliance já mostrei, né? Prey tá disponível. O Prey tá disponível, tá bom? O Prey de PS4, tá quanto? 65 o Prey de PS4. Dark Souls. Dark Souls. Nilson pegou mais número da ação, hein? Daqui a pouco eu vou ver lá quanto, se você pegou um número premiado, hein? Do Dark Souls, tá. 100. 100 reais, Dark Souls. O Prey fechou com Sandro. Far Cry 4 de Play 3, tem? Farquai 4. Deixa eu só marcar aqui pro Prey. Calma aí que o Raquel tá anotando. Ah, aqui o Yakuza, peraí. Eu acho que eu vi Yakuza aqui. Aqui, ó. Achei o Yakuza 4. Aquele deixa separado ou não? Já deixa separado, né? Eu já tinha marcado pra ele, é do Tadeu. Isso, né? Eu acho que é do Tadeu. Uhum. Achei o Yakuza. Achei o Yakuza. Ah, perguntaram o Dead Space. Dead Space 2, quanto tá o Dead Space 2, ó? Deixa eu colocar aqui. Dead Space 2, aqui, ó. 60 reais, Dead Space 2. Tá? Deixa eu ver mais qual que tem. Ó, tem Valkyria Chronicles, quanto que tá? Harry Potter, Dead... Não tenho esse daí, Dark People. Eu quero o Thornborn, tem como testar, já tá testado, tá funcionando certinho. 80 reais Valkyria Chronicles, tá? Tem Fear 1 também. Ixi, Fear 1 não tem não. Eu tenho o Fear 3, tá? Ó, tem mais esses daqui. Harry Potter, agora eu tenho só os Lego. Lego Harry Potter, tá bom? Simpsons, Fear 2, Skate, Wolf, Condened, Singularity, Duke Tales PS3. Vendeu, Raquel? Vendeu. Todos? Eu acho. Ixi. Que ele tava até na live. Eu tinha... Acabou. Tinha, mas vendeu todos. Minecraft PlayStation, tá quanto? Minecraft. Tá 70 reais o Minecraft PlayStation. The Last of Us eu tenho por 55 de Play 3, tá? Ó, tem mais esses daqui. Deixa eu ver se eu encontro ali, ó. Lego Senhor dos Anéis. Fortnite. Não tem, não. Cavaleiros do Zodíaco tem. Cavaleiros do Zodíaco tem. Tem, sim. Eu mostrei hoje o Bravos Soldados. Isso, a gente tem a Alma dos Soldados por 120. Ó, a Alma dos Soldados tá 120, Cavaleiros do Zodíaco. A Batalha do Santuário sem manual tá 45.
E a batalha do santuário sem manual tá por R$ 45, tá? PSP tá fácil aí, não tá fácil. Tá lá embaixo. Eu trago amanhã PSP. Eu peguei um hoje. Beleza, galera, olha. Essa daí foi a live, então. Ah, deixa eu finalizar aqui com joguinhos de. Opa! De Master System. Joguinhos de Master System, vamos lá? Tem sim, ser do último da pilha do lado. Qual que é, André? Qual que era, André? É mesmo, os itens no estado também. Vou mostrar, peraí, pros técnicos. Ó, vamos lá, joguinhos de Master System. The Jungle Book, sem label. São todos originais, tá, gente? 85. Super Futebol. Super Futebol. 55. Ted Boy. Relabel. Ted. R$ 100. Super Futebol 2. 55. Rambo 3. 70. Lemmings. Lemmings. R$ 100. Golfe. 35. Golfe. 35. RC Grand Prix. 85. Land of Illusion. Estrelando Mickey Mouse. 170. Mortal Kombat 2. 85. Transbot. 85. Jogos de Verão. Jogos de Verão. R$ 70. E acabou os jogos de Master System. Ó, tem uns joguinhos de Play 2 aqui que eu tinha colocado pra cá, Raquel. Vamos lá, vamos pros joguinhos de Play 2 que eu ainda não mostrei. Ó, Winning Eleven 2008, original japonês, 90. Winning Eleven 2008, original japonês, 90. Não. GTA Vice City, esse aqui ele é americano, tá? GTA Vice City, tem manual. GTA Vice City com manual. GTA Vice City apenas. Aqui só tem Vice City Stories. 180, GTA Vice City, 180. 180. Calma aí, que já estamos já no finalzinho, gente. Já estamos no finalzinho da live, hein? Final Fantasy X, original americano. Vou fazer esse daqui R$ 80. Final Fantasy X, original americano, 80. The Gateway, original americano. The Gateway, original americano. 120. GTA San Andreas. GTA San Andreas, original americano. Esse aqui tá sem manual. Fazer R$ 200 esse. 200 conto GTA. Crash. Crash Team, Tag Team. Tag Team, Crash. Crash Tag Team Racing. 380. Crash Nitro Kart. Crash Nitro Kart 160. Bora dormir que amanhã tem trampo, Cedu. Pois é. E esses daqui então, gente, ó. Quanto está esse Final Fantasy X-2? GTA, Final Fantasy X-2, R$ 100. Quanto Rock Band 2 de PS3? Rock Band 2 de PS3. Cadê ele?
Sei não onde que ele tá, hein? Eu acho que tava bem na frente. Rock Band. Tá 50 reais, Raquel falou. Tá 50 conto. Galera, e essa daí então foi a live, tá bom? Obrigado pela presença de vocês. Deus abençoe a cada um. E vamos ver aí se saiu o número 2 e o número 3 pra gente dar o brinde lá, hein? Da ação. Cadê? Tá aqui, ó. Tá aqui o livro do God of War 2. Meu Rock Band 2. GTA 4 de Play 2. Não existe esse daí, hein? Valeu, Danilo. Obrigado pela força aí, viu? Põe lá, Raquel. Põe lá no... Vamos ver se saiu o número 2 e o número 3 da ação. Já tava até aqui, ó. Deixa eu tirar. Vamos lá, o número 2... Não pegaram ainda. E número 3... Também não pegaram, tá? Ah, é o GT 4, é o Gran Turismo 4. De Play 2, Raquel. Seria esse daqui, ó. Com luva, manual. Ó. E aí, Sarge, fala... O ACMD pegou alguns números. Deus abençoe, boa sorte, meu querido. Ó, seria esse aqui, né, ó. É o Gran Turismo 4 com luva, com manual, com livro, com tudo. Isso. Ó, tá aqui. É japonês. Gran Turismo 4 japonês. Esse aqui tem sim, Raquel. Você pode procurar aí. Gran Turismo 4 PlayStation 2. Opa, deixa eu ver. Tá 450 essa versão aqui, tá? 450 essa versão do Gran Turismo. Deixa eu colocar aqui, depois eu guardo. Ó, e Rapidex, os jogos de... Os itens pra reparo aí, ó. Pessoal que gosta, os técnicos da live, ó. Vamos lá? Dynavision, pra reparo, tá? Tá tudo com defeito esses daqui, viu, gente? Dynavision, 40 reais. 40 reais. Tem OPL pra Play 2? Tenho sim, por 100 reais. PlayStation 2, com problema. Não lembro qual é o problema desse, tá? 40 reais também. Play 2 com problema, 40 conto. Só o console. Sega Saturno, tá faltando umas peças dentro dele, tá bom? Somente o console, ó. 200 reais. O Saturno. E tem o Wii. Tem aqui um Nintendo Wii também. Tá faltando umas pecinhas nele também. 40 conto, só o console. Beleza, gente? Essas daqui são os itens no estado que eu tenho. Tá joia? Pessoal, obrigado pela presença de todos. Deus abençoe a cada um aí. Valeu pela força, valeu pela presença aí. E quinta-feira tem mais, tá? O pessoal que pegou itens comigo aí na live, mande mensagem, tá bom? O WhatsApp está na descrição. E deixa eu ver aqui, ó. Ah, tem mais um Gran Turismo 4 que o pessoal tava falando. Pera aí, tem mais um Gran Turismo 4 aqui. Ah, esse aqui é o... Esse aqui não tá anotado, não. Deixa pra live de quinta, esse aqui. Beleza, galera? Obrigado aí pela presença de todos. Deus abençoe. Bom descanso. Mandem mensagem no zap aí o pessoal que reservou os itens. Beleza? E bora pegar números da ação aí, gente. Ação de Neo Geo ninguém nunca nem fez, talvez nem nunca fará, hein? Lembrando que os top comprador vai levar esses itens aqui, beleza? Fica todo mundo com Deus. Oi? Fecha, sim, ó, GTA, ó, oh, Play 2 capenga meu, Geriarts fechou então com Play 2, 40 reais. Play 2 capenga, 40 conto. Beleza? Dá pra arrumar ele aí e depois fazer um OPL, né? Valeu, galera. Fica todo mundo com Deus. É nóis. Valeu. Boa sorte aí a todos aí que tá participando da ação. E bom descanso aí a cada um. Valeu, galera. Fui.